Mas se não valer, você apaga aí. Claro, tá claro. Bom. Então fala. Eu queria fazer uma perguntinha. Pois não. É o seguinte, eu queria ajudar na gasolina. Você aceita? Ah, eu aceito o seu abraço seu. É um prazer meu. Eu aceito um abraço seu. Ah, meu Deus. Mas tá bom também, mas... Tá bom. Tá bom. Então também. Tá bom. Então dá um abraço aqui. Obrigado. Isso aqui eu posso muito aceitar. Obrigado. Imagina. Vocês foram tão generosos comigo, nossa. Mas é prazer meu. Eu queria ajudar um pouquinho na gasolina. Seu Teco, eu nunca cobro então. Eu nunca pago ninguém. Porque as coisas têm que ser bom pra todo mundo. Tá certo. Então pra mim já tá ótimo, espero que pra vocês também esteja ótimo. Tá bom? Mas eu não posso ajudar um pouquinho na gasolina? O senhor ajuda, faz uma oração pra mim. Oh, mas isso é tá importante, bom? Importante. Eu agradeço muito, tá bom? Mas então tá bom. Tá não... tudo certo. Tá tudo certo. Tá tudo certo. É um prazer meu, mas e... Obrigado. Se o senhor quer dar um dinheiro pra alguém, dê pra quem precisa, numa esmola, alguma coisa. Tudo e considere bem. Que eu tô recebendo. Então tá bom? Tá bem conversado. Tá, então, viu? Tá bem conversado. Eu acertei o que era, era isso. Ué, até que já tava gravado aí, né? Sabe por quê? Porque a Silvamara tinha perguntado pra mim isso. E eu falei pra ele, não conte pra eles que não rola dinheiro nessa história, né? Certo. E aí eu falei pra ela, deixa eles sem saber pra eles perguntar pra mim, entendeu? E aí agora a gente chega perguntou. Até lá, né? Chegou, é. Tá bom, então. Obrigado. Mas viu? Eu fico muito feliz, muito contente, porque, olha, é um trabalho que você faz aí. Pra falar a verdade, não é muito fácil sair, deslocar dessa distância e vir... Com todo prazer, né? Quando a gente faz o que é de gosto, a gente não mede esforço. É verdade. E a gente tá fazendo com muito prazer. E a gente, que nem a Dona Inácia falou, eu não vejo o tempo passar. É verdade. E com gente bacana igual vocês ainda, então, nossa. Então. Eu acho que todo mundo sai ganhando e quem assiste também. Também. Não é? É. E isso é a minha paga. É isso aí. E tem outra coisa, eu ganho do YouTube também. O YouTube, quando eu coloco os vídeos, eles colocam propaganda e eu tô ganhando. Ah, sim. Não tô fazendo de graça. Certo. Não se preocupe com isso, que alguma coisa eu tô ganhando, tá bom? É isso. Então, aí que eu tava pensando assim, deslocado uma distância dessa aí, tem combustível, mas pelo menos, pensa assim, não, pelo mas menos... tudo paga isso aí. Paga meu combustível, paga minhas contas, paga o carro, o equipamento, tá tudo pago. Tá bom, então. Obrigado. Que Deus abençoe nós. Então. Deus abençoe nós. Amém, amém. Mas então tá bom. Ô, Dona Inácia, sua comida tá maravilhosa. Eu agradeço muito. Eu não comi pouco. Eu não comi mais porque eu como pouco mesmo, né? Não estranho. Você já conhece dos vídeos, né? É, eu queria que você comesse mais. Um pouco. Queria que eu comesse mais. É, mais um pedaço de frango. Mas não é porque eu não gostei. É porque se eu desrespeitar meu organismo, ele fica bravo comigo. Aí ele trabalha em marcha lenta depois, entendeu? Então, eu queria saber de vocês, que agora eu quero conversar um pouquinho da vida de vocês, né? Queria saber quem que é o primeiro, vai ser o seu Teco ou vai ser a Dona Inácia? Certo, eu já vou falando, que tá comendo ainda, né? A senhora já vai falando? É. Ah, então tá bom. É, dá. Então, a senhora tava falando agora há pouco das comidas que a senhora comia diferente, né? É. Cabaça, serralha, caruru comia também? Caruru comia também. Comia caruru. É, aquele... Berdoega. Broto de abóbora, cambuquira. Broto de abóbora, tudo, né? Comia. Ah, comia e come ainda. Quando come tem, ainda? Quando não tem, é. Olha que legal, come ainda. Come ainda. Olha. Agora, cabaça. Eu nunca vi muita gente comer cabaça, assim. Não é comum. Os japoneses que costumam comer. Como que vocês comiam cabaça? Ah, nós... Agora a abóbora mesmo, cascava, tirava... Mas novinha, tem que estar nova. É, tem que estar nova. Tem que estar nova, senão ela fica meio dura, né? É, e não é amargo? E fazia fogadinho. E não, não é amargo? Não é amargo, não. Não? Não, tem o um gostinho diferente, né, da... Mas não é amargo. Tirava a casca dela. É, tirava a casca, olha, tirava o miolinho, fazia fogadinho. E mamão verde, fazia? Mamão verde, afogado. Afogado também, pra comer igual a abobrinha. Era mistura. Nossa, antigamente, quando a gente era criança, na casa da mãe. Aí depois a gente também fez aqui.
Ah, vocês costumam comer? Costumei. Taioba também come ainda? Ah, tá, é uma delícia. Cadê o taioba, o seu daqui? Fui na casa da minha irmã e trouxe de lá essas dicas que eu fui lá passar. Porque o seu fracassou aqui? Acabou. Sumiu. É. Aí tinha muito na minha sogra ali. É. Sabe? E ela fazia aquele mingau e punha as taioba no meio. Sim. Sabe? Ela escolhia muito. Mas ela enxaguava a taioba? Lavava, saía um pouquinho do verde, né? Saía do verde, né? E rasgava e punha no meio da... Ah, rasgada. É, rasgadinha. Uhum. Fazia no meio do mingau de fubá. Que legal. E era uma mistura boa, ah, sim, né? Sim, e aí a gente costumou também. E na casa da minha mãe também nem comia. Então, vamos falar da casa que a senhora cresceu. Que jeito que era a casa sua? Era de barro ou era de tijolo? Ah, no comecinho mesmo que eu nasci era de barro. Comecinho de barro. A senhora lembra ainda? Minha mãe contava, né, que era. Só a que eu não lembro. É. Aí meu pai já comprou um terreno aonde eu cresci. Que eu já lembro. Aí já fez a casa. Meu pai de mesmo tijolo. Fez o tijolo. Isso é o que só a senhora que lembra. Nem rabocou, sabe? Pois. Ficou o tijolo à vista. É, à vista. Passava a tabatinga, não era nem cal. Ah, tabatinga. Passava só pra tampar o tijolo, as marcas do tijolo, sabe? Ah, sei, sei. E o chão também fez, ele põe tijolo no... Mas fica bonito uma bonito casa também. Dessa. Fica bonito também, feito tijolo, mas não cimentou, não passou cimento. Eu sei, cimento. Só tijolo. Só tijolo, colocado. É, colocado. Tá certo. E a gente cresceu na nossa casa. Uh-huh. Aí quando a gente era moça, aquele tijolo a gente rebocava ele com... Estrume de vaca. Com estrume de vaca. É, catava assim, uh-huh. No bolinho, fazia aquele mingauzinho, passava pra ficar verdinho. Mas e depois cobria com tabatinga também? Não, não. A tabatinga ele passava só na beira. Fazia Uma listrinha verde na uma beira. Uma barra. É, passava na parede, uh-huh. E fazia aquele barradinho branco, uh-huh. E passava o verde de... Ficava bonito. Tá certo. Ficava aquele verdinho, tinha gente que não sabia... Falava, nossa, que tapete bonito da beirinha verde. Tapete da beirinha verde. Eu pensava que era... O chão um não tecido, era... né? É. Depois que ia ver. Que gente era... que vinha de fora, da cidade. A cidade, né? Não entende não nada. Não entendia nada. E as flores também que nós punha na mesa. Era flor de mato, assim. A gente saía. Uhum. E arrumava aqueles buquês de... Sabe? Uma, que dá na beira do corgo. Uma samambaia. Aquelas coisas que crescem. Sei. A gente apanhava, enchia vazia d'água, punha. Então vocês enfeitavam a casa enfeitava. Sempre? Enfeitava, aí sábado era de fazer isso. Sábado? É, uhum. Pintava, né, o chão de do osso de vaca. Sim. E passava a beirinha branca. Que legal. E esse punha. Serviço era só as mulheres que faziam ou os homens ajudavam? Ah, os homens só trabalhavam no outro serviço. No outro serviço. Mas os homens não iam nem para buscar a tabatinga e trazer? Não, nós nem que... As mulheres que iam atrás. Faziam os buracos lá para tirar a tabatinga, né? Uhum. A terra branca, né? Terra branca. É, mas nós falávamos tabatinga. Tabatinga é o nome que eu conheço também. E lá onde meu pai morava tinha bastante. Lá. Tabatinga. Todo mundo ia pegar lá. Se olhar com a mesada, tô subindo com vazia, saco, outra com lata. Pra rebocar a casa. Rebocar a casa. Rebocar o fogão, às vezes, fogão, alguma fogão também. O fogão era de rebocar. Aham. Uhum. Lá na minha mãe mesmo, o fogão era de rebocar. Mas do que era o fogão? Assim, era de barro? Revestido com barro, então? Era revestido de barro. É, e aí mas rebocava será... com a tabatinha, fica branquinho, fica bonitinho. Mas será que ele por baixo tinha tijolo, não? Ou era terra mesmo? Da minha mãe, acho que era tijolo, porque tinha até uma oca, assim, pra guardar o sabão de baixo. Ah, é? Guardava o sabão que ela fazia. Punha vazia de sabão, aquelas caixas, uhum. E enfiava debaixo do fogão. Ah, deixava debaixo? Debaixo do fogão, é. Porque tem gente que deixava no fumeiro pra ele secar e pro rato não comer. É. Porque eu já vi que o rato come sabão, né? Come sabão. É. E, mas então, na sua mas casa... a minha mãe punha debaixo, empalhava tudo com palha. Com palha de milho. É, ele era redondo, né, que é sabão. Sim. Empelotava ele, né, fazia e ficava... Meio oval. Uhum. Aí passava a palha, né? Coxava as cantinhos, assim. A senhora... Já tinha aquela prática de fazer. Sim. A senhora ajudava também. Ajudava a fazer. A senhora lembra que eu, quando a mãe fazia sabão, que não podia chegar a visita ou não podia as crianças estorvar lá, não? É, gente, outra pessoa... Estranho. É, chegava, olhava o sabão. Desandava. Desandava. É isso mesmo? Chegou. E aconteceu também não... isso. Até comigo aconteceu. Aconteceu. Teve um sabão que ficou a semana inteira no fogo e não saía. Eu punha uma sota, o sabão mais não tava gordura. E não tem remédio pra isso? Ah, não teve remédio. Porque diz que tem gente que sabe fazer uma oração
que amarra umas painhas de milho ali no, na alça do... Do tacho, do, né? Do tacho. É. Ah, vocês faziam? Fazia. Mas não deu certo. Não deu certo. Nem com a painha. Nem com a painha não deu certo. Com a cruzinha. É. A painha com a cruzinha, assim mesmo. Fazia a cruzinha e punha na beira do tacho. Uh-huh. Deixa eu terminar de dar minha última garfada aqui, porque é feio deixar no prato aqui, né? Esqueceu. Ai, meu pai. Tá uma delícia. Mas então tá... Tudo bom. Tá joia. Pois é, mas você quer a gente... A vida nossa era assim. Trabalhava na roça. E as brincadeiras, o que que era? Ah, brincava de pique, brincava de esconde-esconde, né? Aham. Uhum. Esconder pra outro achar. Cantava? Aí, cantava também? Cantava. Então, onde que a senhora aprendeu a cantar? Meu pai, ele tocava e minha mãe cantava, era muito bonito. Então vocês aprenderam com ele? Aprendi com meu pai, é. Aí meu pai tocava violão. Aí tinha uma brincadeira que nós brincavamos, nós era sete irmãs. Sete comigo, né? Aí ele punha uma banquinha no meio da cozinha e pegava o violão e ia batendo. E nós correndo em roda da banca, aquela que batia a mão na banca primeiro. Ganhava, não sei. Não ganhava nada, mas... Não, mas tinha uma menos, né? É. Quem perdia, caía fora. Saía fora, é assim. E daí, até acabar. Aí nós ia rodeando, tudo correndo. E o pai tocando violão. Tocando violão. Ai, que bonito, aí, né? Era bonito. O pai brincando com as filhas, né? Que meu bonito. Pai era muito assim, sabe? Participava da vida dos filhos. Participava da vida, muito alegre, sabe? Uhum. Contava caos. É? Lá, eu tava deitado na cama, lá da cama. Lá da cama eu contava caos. Quando os netos, eu ia com meus filhos, aí eu contava. Pera um pouquinho, já tava todo mundo deitado? É. E ele contava da cama dele? Lá na cama dele. Porque não tinha forro antigamente. Não tinha forro, aí escutava, todo sabe? Mundo escutava. Os quartos eram pertinho mesmo, as casas eram apertadinhas, né? Tinha porta? Tinha porta. Ou era pano? Não, era pano. Era pano? Punha um pano, só assim. Um pouquinho de privacidade. É, só um papo. Então, mas era assim. A senhora ficou de contar alguns causos do seu pai. Então, isso. É que ele contava da assombração que ele, né, tinha. Uhum. Aí ele falava que tinha uma história lá que ele gritava, sabe? Lá no, gritava longe, mas parecia que estava perto da gente. Tá? Gritava e batia o martelo na cerca, parece que tá batendo o grampo. Ah, tipo o grampo batendo. Grampo, E batia mesmo, e gritava assim, é aqui, Tereza. Outra hora gritava, é aqui, Antônio. Era o nome do seu pai e de sua mãe, não? É, a divisa é aqui. Nossa. É, meu pai falava que parecia isso, né? Ah, mas parecia isso? É, ele escutava. É. Mas ele era mais velho e a gente ia dormir mais cedo, criança, né? Nós não via esse barulho. Ah, vocês não via, mas ele contava depois que tinha ouvido. Essa noite o martelo bateu. Ele falava. Essa noite o martelo bateu lá na cerca. E falando. Ele falava pra nós. É aqui, Antônio. É aqui, Tereza. É, Tereza, que chamava, né? Aí a gente ficou, né, com aquele medo. E aí eu fui ajudar minha tia. Que a minha mãe mandava, eles ganhavam neném. A mãe mandava a gente ajudar. Lavar coelhinho das crianças, sim, né? Antigamente era coelho, não tinha fralda, essas coisas, então tinha que lavar, né? Eu lembro, meus irmãos, é lavar coelho. É aqueles pedaços. É uns panos mais duros, assim, né? Aqueles paninhos, é. Aí eu fui, tava na casa da minha tia, e quando veio eu fui pegar água na bica, tava acabando de escurecer. Assim, tava de noitinha já, a bica era pertinho, uma mina, sabe? Sei. Aquela biquinha, eu tava na casa da tia. E vou, chego lá. Não bateu, parecia que tá batendo pertinho de mim. E bateu, como é que tá pregando a cerca? E aquela hora não era hora de gente arrumar cerca, né? E aí eu já sabia do caos que meu pai contava. Aí eu voltei correndo pra dentro, que eu vazia de água. Cheguei lá e falei, nossa, o martelo tá batendo ali. E tá gritando. Gritar, aqui, Tereza. E se chamava Antônio também, sabe? Uhum. Falavam os nomes lá. Aí eu corria, aí meu tio, entra aqui no quarto, vem aqui. Sempre eles compravam marmelada para as mulheres. Marmelada. De resguardo, né? Comprava da lata? Era de cachetinha, que as cachetinhas de caceta, de pau. Aí cortou umas tardes de marmelada. Vem aqui, vem comer, que eu tinha 10 anos. Uhum. E a gente ficava ajudando, né? Aí foi o dia que eu vi. Né, que a gente viu meu ouviu, pai. Mas falou o mesmo nome? Falou. Tereza e Antônio. Tereza, Antônio. Olha. E gritar.
Aqui, fala, a divisa é aqui. A divisa é aqui? É, será que é alguma? Pensa, é alguma divisa, que o povo, certo, antigamente, né? Ah, essas histórias pra mim eu não tenho explicação, eu não sei o que é. Mas que o povo conta e eu acredito, povo... eu acredito. E aí tinha também outros, lá pertinho da casa do meu pai também, tinha a estrada que vai pra Pedralva, né? É. Aí tinha o barranco bem alto, assim. Aí na hora que eles vinham de a cavalo de Pedralva, chegava num lugar e o cavalo não passava. Sei. O cavalo refugava e queria voltar para trás. Aí isso que tinha uma assombração. É uma coisa, né? Não sei o que, que é. Uma coisa. É, tem um chapeuzão branco na cabeça, muito grande. Isso que lá de cima do barranco, isso que dava o passo, que já pisava lá embaixo, né? Era grande. Na estrada. É. O passo dele já dava para descer o barranco. Uhum. Assim. E aí sumia aquilo. Tá bom. E, é. E o fazia o barulho do tamanco. Tinha tamanco, aquele tamanco de pau. Sei, sei. De antigamente. Vocês andavam com aquilo, não? Não, eu não, nunca andei, mas eu vi meu avô andar. Ah, você viu o avô? É, ele tinha tamanco de... Vocês tinham a sola era de pau, assim. Sei. Fazia que é barulho. Uh-huh. E aí esse barulho que fazia do tamanco do homem. Da assombração, né? Descer. Era de tamanco. Uhum. Ah, era o mesmo barulho do tamanco. É. Mas tipo... no meio da terra, o barulho do tamanco não tinha que fazer barulho, né? É, mas certo, batia com força, né? Com força. É, e os cavalos que refugavam. Refugavam. Aí depois que passava um tempo, aí que a pessoa conseguia passar. Aham. Uhum. O cavalo então, refugava. Refugava. Ah, não passava. E o corpo das pessoas que arrepiava, ficava arrepiadinho. De ver. E eu também, o dia que eu vi, bateu lá na... A senhora arrepiou também. Arrepiou e eu corri chorando pra dentro. É. Que eu ainda não tinha escutado, né? Que meu pai contava, mas a gente ainda não tinha visto. E tinha acabado de escurecer. Que será, era né? Cedo, né? E Pedro Malazarte, ele contava a história ou não? O Pedro Malazarte contava também. Contava? Mas só que do Pedro Malazarte eu não guardei. A senhora não guardou? Não guardei muito. Mas aí quando a história terminou, quando a Tereza terminou de... A senhora conta que quando parou de gritar foi na época que o homem morreu. Ah, foi. Aí, então, aí aconteceu uma morte, sabe? Aí eles foram na o pai reza. Com a mãe. O pai com a mãe. Não, meu pai foi na reza e a minha mãe ficou com nós. Tá. Aí eu já tava... Eu já tava grande, eu já tinha mais de 10 anos, eu já tinha escutado bater, né? Essa vez eu já tinha escutado bater lá na casa da tia minha. Aí eu tava em casa. E aí a minha mãe tava de dieta do irmão meu mais novo, né? Aí ela não foi, meu pai foi. E aí era terço de São Pedro, o povo rezava. Terço de São Pedro? São Pedro, é. Era no mês de junho. É. Aí foram, que é tempo de frio, né? Aqueles, o povo tudo usava aquelas capas, aquelas caponas, sei, né? É. Aí foram, aí vieram, aí eles emprestavam bule das vizinhas, assim, pra levar, pra dar café pro povo, né? Aí tinha um que tava com a bandeja, com o bule que tinha levado. E foram, meu pai tava junto. Aí chegaram na encruzada, que ia pra ir pra casa do meu pai, e eles paravam e ficavam conversando. A rodinha de homem. À noite. Ali, à noite. É. Tava só os homens, né? Aí não tinha criança, nada, tava só os homens. Aí o meu pai tava lá e tinha o Antônio, um que chamava Antônio, era primo do meu pai. Aí tava lá também, aí tinha um tarde João. Aí ele pegou, tava com o bolo, falou assim: você quer tomar um gole de café? Na brincadeira, sabia? Como é que era antigamente, né? E pegou o bico, virou na boca do homem, assim. Mas não tinha café, nada. Só pra, né, fazer graça. Brincadeira. É. Ele não arrancou da faca, não esfaqueou. E ele que tinha rezado o terço. Que esfaqueou, que tinha rezado o terço. Mas que estranho. Mas ele é religioso, rezou o terço de São Pedro. É. Aí vindo junto, tudo, os companheiros, tudo, né? Aí isso que ainda esfaqueou o outro lá também, só que no outro pegou só na capa. Sabe? Aí não teve. Não... Por causa de uma besteira. Por causa de uma brincadeira. É. Ele era assim muito sério, não gostava de brincadeira. O que esfaqueou. Ah, entendi. Sabe? E esse primo do meu pai pega e fala: você não quer um gole de café? E foi com o bule na boca dele. E ele matou um e machucou o outro. Mas matou esse primo do meu pai. Uhum. Aí o outro ele esfaqueou, assim, deu a facada, mas não acertou. Uhum. Passou direto, passou na capa. Sabe? Tá. Mas por que você contou essa história? Porque ele virou, ali virou algum ponto de... Não, aí ficou ali, ele ficou morto ali. Já, né? Faqueou e caiu. É. Aí meu pai foi pra casa, chegou lá falando assim, mataram o Toninho ali, que tinha apelido de Toninho, chama Antônio, mas falava Toninho. Toninho. É, mataram o Toninho ali, na estrada. Ah, nós já saímos, sartemos da madrugada. Aí já clareou o dia, nós já levantamos tudo pra ir lá ver.
Aí cheguei lá, tava o homem deitado. Ah, deixaram o corpo lá? Eu recordo até agora, hoje. Mas por que que deixava lá, então, né? Então, ficou ali até vir polícia, né? É. Demorou. Aí vem uma fazenda que tinha pra frente de casa lá. Tinha os bois, né? Eles iam, as vacas, iam buscar as vacas pra tirar leite. Os camaradas da fazenda. Aí passava na estrada. Aí passou, chegou as vacas, tudo, rodeou tudo em roda, assim, do corpo, né? O sangue, tudo caiu, escorrido. E a gente, era criança, a gente levantou e foi lá na... E os pais deixaram vocês verem isso aí? Deixou, nós ver. Ah. Deixou. É, nós fomos lá ver. É. Porque eu já tava com 10 anos, já era... Fazia, né? É. Tudo, eu fui... As mais grandes do que eu foi também. Que legal. Aí vimos lá, o corpo lá, né? Foi uma cena, né? Um acontecimento. E aí ficou isso pro resto da vida da gente, né? A gente não esquece. E aí esse dia da bateu o martelo. Ah, bateu? Bateu e gritou. É pra cá, a divisa, né? É aqui. E aí foi o último dia, nunca mais bateu. Aí nunca mais meu escutou. Pai, nunca mais nós vimos, meu pai também nunca mais falou. Ah, depois dessa morte, dessa nunca morte. Mais. É. O matou Soteco. Matou o Toninho, acabou. Não, o vai ver que era o Toninho que batia o martelo, né? O João que matou o Toninho. O é. João que matou o Toninho. Então, mas vai ver que era o Toninho que batia o martelo. É. Que a divisa era lá. É. Ô, Soteco, você não quer sentar ali? Porque eu tô achando que o senhor tá com sono já. Vamos conversar. Não. Ah, mas... Não é? É que eu vi o senhor abaixando a cabeça aí. Eu achei que o senhor tava com sono. É costume. É. Então, é o João que matou o Toninho. Uh-huh. E o Toninho que era primo do meu pai. Agora esse João já não era primo, tá? Tá certo. Mas aí ficou ali até vir polícia pra pegar, pra levar. Mas a gente viu tudo aquela cena ali, sabe? Legal. E aí eu tenho isso, assim, eu lembro. Guarda até hoje, guarda, né? Até hoje. É, são coisas importantes, né? Tem coisa que a gente né? esquece, né? É, tem coisa que e não esquece. E da batida do martelo também, parece que eu guardo até hoje o jeito que jeito barulho que era. Fazia é. No grampo da cerca. Tá certo. Igualzinho quando eles estão pregando cerca, você escuta lá. É a mesma coisa. Ô, Soteco, mas então senta aí do lado dela, senta. Fica mais bonitinho fazer a cena. Eu vou perguntar como é que vocês se conheceram, como é que foi... Aonde que foi? Quem que interessou em quem? Como que foi? Quem que foi primeiro que interessou, que foi avisar o outro? Eu acredito que acho que foi eu. É, só acredita. É que ele foi. Foi, né? Ele mandou recado? Ou ele veio falar ele mesmo? Como é que acho foi? Acho que mandou, né? O mandou. Primo, sei lá. Usava isso, né? Usava. Mandar recado, né? É. Não, acontece que tinha um primo meu aqui, mais velho que eu. Uhum. Ele arrumou uma namorada lá no bairro Cubatão. Cubatãozinho. Cubatão lá. É. Aí, vai dali, vai daqui, e essa moça lá, a família dela, tinha uma que já morava aqui, uma tia dela, sei lá, morava aqui, ela veio passear aqui, né? Aí começou, aí ela vinha também, assim... Vinha com a prima. Aquela época tinha uns bailinhos, Aí, esses bailinhos de roça, né? Aí... Fiquei conhecendo ela aqui. De repente, aí eu fiquei indo pra lá também, sabe? Aí foi onde entrosar, né? E... Mas então, o senhor olhou ela e já gostou, é isso? É, aqui já entrosei um pouquinho, né? É, mas o que o senhor gostou nela? Foi a figura? Foi a conversa? Ou era trabalhadeira? Eu acho que eu vou falar assim. Foi a fama de trabalhadeira? O que foi? Acho que o primeiro lugar foi a boniteza. A boniteza. Acho que foi. Eu gosto da sinceridade. Aquela menina bonitinha, assim, né? É. E... Ali no meio das outras, mas encartei mais nela. Então, aí, sempre, a que morava aqui era da família de lá, mas é a tia desde lá, sei lá, é a tia. Aí, então começou aquele negócio, de vez em quando ia pra lá, vim pra cá. Aí, esse primo meu que morava aqui, vizinho aqui, então, nós ia junto. Aí eu comecei com ele pra lá, sabe? E aí começamos assim, aí sempre li lá. É todo sábado, o bailinho tinha mesmo. Assim combinava. Ah, entre as moças, né, os rapazes. Ah, vamos dançar um bailinho lá na casa do fulano. Ah, é? E combinava pronto, isso? E pronto. É. E ia mesmo. Que legal. Aí... Mas que era? Música ao vivo? É assim... Meu pai que tocava. Era o pai que tocava. É, mas e, quase sempre, às vezes... Tinha um vizinho lá, que desde lá, que era tocava essa sanfoninha. De oito baixo. De oito baixo. Ah, ali pegava ali violão, uma sanfoninha, e aí o bailinho comia de soco. E podia, às vezes, podia até ser um dia, quase que meio de semana. Se tivesse um batizado, uma criança, qualquer coisa, saía um bailinho também, né? Porque às vezes tinha uma janta, né? O povo reunia, né? E as músicas que tocavam, o que era nesses bailinhos? O senhor lembra?
Olha que... Tipo de um forrozinho para dançar? É, mais ou mais menos. Isso, é, mais isso, um ritmo menos. Mais de dança. Não, não é essas músicas assim, meia... sei lá, é uma musiquinha gostosa de dançar até, né? Uhum. Então, aí pegava e ia para frente. Uhum. Ela tá mostrando umas fotos aqui. É do tempo que eles se conheceram, é isso ou não? Tem? É, no tempo do meu pai, tocando violão. É nesse tempo aqui, ó. Olha só, olha que linda essa foto, gente. Então, o primo que ia com ele, que tocava sinfoninha. É o de lá, esse daqui, ó. Uh-huh. Ah, esse que era o primo. Marcolino. É o Marcolino. É o primo. E isso. O outro tocava sanfona, eu não sei quem que é. Não... É o João Chico Lopes. É e você vê, que engraçado, você vê que engraçado que ele tá com o cigarro na boca pra fazer de... É, não, aquilo lá era um charme. Era um charme, exatamente. Aí aqui foi na época que a minha avó com meu avô e a minha mãe, né? Os filhos. Aonde que tá a mãe? Qual que é a senhora? Aqui. Eu sou a saúde de cabelinho. A perna da vovó? A perna da minha mãe. Ah, é, essa aqui. Mãe? Ah, tô vendo. Ô, Silva Mara. Essas aqui é as gêmeas. Minha avó teve gêmeas. Essa casa ali parece uma casa boa, de gente que tem posse. Mas essa casa ali, acho que era em Pedralva, né, mãe? Não é a casa, não é a casa de vocês? Não, nós tiramos lá em Pedralva. Tá. Era uma praça, né? Tinha praça, era uma praça. Aham. Perto de Pedralva. Lá em Pedralva. Que legal. Linda essa foto, viu? É. Muito legal. Ai, meu pai, como é que ele era? Aí vocês se arrumavam. E a minha mãe, essas roupinhas nossas, ela que fazia. A mãe que fazia. As vestidas das geminhas, ela precisa tudo igualzinho, a outra tá de pé ali. E a mãe cantava também, não? Ela gostava de cantar. Meu pai tocava violão e ela cantava. É, igual noite, vocês, assim, então. Depois da janta, assim, ele ficava tocando violão e ela ficava cantando. Gente, música que delícia. De igreja. É. Ela cantava essas músicas de igreja, sabe? Essa aqui é Aparecida. Minha mãe é essa da Bíblia, de blusa preta. Essa da direita. Tá. É, só que aqui já tinha cinco filhos. Cinco filhos. Já tinha cinco filhos. Tá? Isso aqui já é o ano 70, 80, né? Mas por aí. Pelas calças a gente vê. É, irmã, eu usava calça de boca larga. Boca de fala. É, a roupa 70, já fala. 75. Olha lá. Você vê. E olha essa aqui. É a casa antiga, essa casa aqui. Essa casinha aqui, olha o que dia que ela era. Ah, essa casa aqui era essa aqui. É diferente. Olha pra você ver. Mas era linda. Eu gosto dessas casinhas, assim. Eu acho tão bonita. E aí é o senhor com o violão, o seu teco. É, ele com violão. Então tá bom, vamos continuar a história do namoro. Como que conheceu? Quando a casa é simples, o dono da casa também é simples. Então o senhor não é mais simples, porque a sua casa tá muito chique já, né? Mas essa casinha, velho. Eu sei, então, mas a sua casa hoje já não é simples mais. Tem até internet aqui, né? Mas não é tão simples. Não, eu tô brincando, gente. Graças a Deus vocês são simples mesmo. Muito bom. Bom, e aí, como é que foi? O senhor mandou recado pra ela? Ou foi falar? Não, mas aí no caso, aí fiquei dançando junto, assim. É, né? Já começou o namoro. Já começou. Né? O namoro é que é diferente de como é hoje, né? É, hoje já é diferente mesmo, né? E como que era antes? Antes, não tem que a história, é devagarzinho, né? Ah. E ali existia muito respeito. Até porque o pai dela tava tocando ali, então, né? Então, tava de zóio, né? Existia bastante respeito. Então, começava aquilo. Não, mas era respeitado mesmo. Eu sei que era. Então. Mas aí esse primo meu, que morava vizinho aqui, ele ia pra lá, que ele já ia mais tempo, já ia, né? Então, aí comecei. Aí, embaneirou pra lá. Vocês iam a cavalo? É cavalo. É, porque é meio longinho, né? É longinho. Olha que o coitadinho dos pobres era tão pobre que não tinha uma bicicleta. Naquele tempo, com 16 anos, não tinha bicicleta. Aí de a cavalo. Chegava lá, como diz o outro, amarrava o coitadinho do toco lá. Sempre podia ser 11 horas, meia-noite, 1 hora da manhã, o cavalo estava lá esperando, né? Então, nós íamos de cavalo e voltávamos. Não tinha hora para voltar, chegava meio de madrugada aqui, né? Porque é longinho. A vez para tirar o leite ainda, né? Mas aí nessa época, eu não sei se já tinha, eu acho que não, eu já tava com, quer ver? Uns 16, 17 anos. 17. Aí eu acho que, então nós chegávamos assim meio de madrugada, aí deitava, né? Aí meu pai falava, bendito, levanta, vai trocar as criações nas vacas lá, pá. Aí... Oh, soneira. Soneira. Não tinha dormido, né? É, dormiu pouco, chegava de madrugada, né? Então,
aquele situação que não tava boa. O sono, e levantava, tava ruim, tava, né? Mas coração tava quentinho, né? Tá. Tinha encontrado. Mas aí pensa, mas ainda compensou. Eu fui lá, eu conversei com a namorada, né? E, então, era assim, uma coisa assim que a gente gostava de fazer. Quando eles lá combinavam assim, nós vamos fazer um bailinho lá na casa de fulano. Uhum. Por exemplo, hoje, por exemplo, fazia de conta que eu já estava lá. Aí já falava, tardia, já levava as coisas lá pra frente, né? Vai ter o bailinho. Ah, já sabia. Mas eu gostava de uma coisa, de um respeito, assim. Na hora, antes de ir, eu falava pra mãe, mãe, deixa, tinha acho que 17 anos. Mãe, deixa eu ir lá no Cubatão, tem um baile lá, tem uma festinha lá. Já pra acertar, né? Deixar direitinho. Não, pra não dar pensão pra ela, porque, coitada, ela tinha muita pensão, né? Aí, ela fala, meu filho, quando ela não queria que fosse, larga a mão, vai não. Aí, se ela aceitasse, ela falava assim, vai, mas cuidado, vai falar, pedir cuidado, né? Então, a gente ia. Mas se ela pedisse pra você não ir, você não ia? Ah, não ia, não. Nessa respeitava. Não ia, não. É. Aí tinha aquele respeito, assim, que obedecia as ordens, né? Uhum. Mas, coitado, meu pai nem tava aí. Se falasse, pai, eu posso ir? Pode. Aí ele o pai não ligava. Não incomodava, não. Uhum. Mas ela punha as ordens, né? É que eu falo, e ele sério, não tinha muita pensão, igual ela tinha. Mas na sua família tinha músico também, igual na dela, não? Tinha alguém que tocava? Não. É que depois eu quero entender como é que o senhor começou a tocar também. Mas aí foi... Ah, já foi bem... Bem depois. Não, mas quando eu era pequeno, na verdade, eu tinha um cavaquinho. Você já então sabe. Tinha o gosto, né? Aquele pequenininho. É. Aí quando chegava na Quaresma, aí minha mãe falou, pode tirar a corda. Aí tirava a corda tem daquele que tirar cavaquinho, a corda. De pendurava lá. Não era só cobrir, tinha que tirar a corda. E tinha que tirar a corda de pendura ele lá. Aí não tinha corda, tava pendurado lá, né? Era assim, né? Aí aquele respeito, né? É, mas assim, assim o que eles vindo, a respeito também dos pais deles, né? Então a gente respeitava. Aí quando acabava, aí primeiro era sábado aleluia, né? Hoje é diferente, né? Tinha aquele baile do sábado aleluia. É, hoje é sábado santo, hoje. Mas ele ainda faz, do mesmo jeito. Algum ainda faz. Faz. Então, aí ele não podia. Aí quando chegava sábado aleluia, do meio-dia pra tarde, aí já estava liberado. Já tinha cortado as crianças do coro, tirado aleluia. Como? O que é tirar as crianças do coro? Meio-dia era a hora que... Mas estoura o Judas? Estourou o Judas. Aí meio-dia, né? Aí meio-dia. Aí estourou o Judas. Mas tinha coisa dentro do Judas? Tinha bala, tinha moeda, tinha as coisas? Não. Mas que a gente morava na roça, nós nunca vimos, mas na cidade. Na cidade o Judas tem coisa dentro. Tem. Então aí nós vimos aquela cena ali de falar que estourou o Judas. Agora pode. Aí já pegava o vaquinho, põe lá, punha as cordinhas, tocava. Mas não sabia tocar não, sabe? Só ficava arranhando. Fazia um barulhinho ali. Mas aí, com o tempo, ninguém me ensinou nada. Eu pedi alguma coisinha, assim, depois. Foi, ajeitou um violãozinho velho. Aí comecei. Aí vi os outros, né? Tocando, aí foi então, aprendendo. Aí, mais que eu peguei um pouquinho a mais mesmo, já foi mais já agora, mais de velho já. Né? Pesado já. Aí, o vizinho também, o Rubem, o filho do Inácio ali, desse que é companheiro meu, no comecinho. Aí tocava violão. Ele ensinou o senhor. Ele vinha pra tocar junto. Foi aprendendo. Mais. Peguei alguma coisinha, sabe? Uhum. Então tô nessas coisinhas mesmo. Não tem nada mais, só isso mesmo. E você sabe ler e escrever, os dois? Foram na escola? Eu sei muito pouco. É. Eu fui na escola muito pouquinho, sabe? Aí eu já não gostava e meu pai também nos forçou. No seu tempo. Aí ele foi mais. Foi mais. Só que escolinha de roça. É. Eu sei, né? De primeira. Quando eu tava no Jubai, o falou pra você, dona do Garfo, a mãe mudou pra lá pra estudar o filho. Ah, pra estudar mas o filho. Menos eu, né? É, você era, era pequeno, não tava pequeno lá, junto com a mãe, né? Pra estudar os outros maiores. Tá certo. Aí depois veio embora pra roça. Mas você estudou um pouco lá em Itaiubá, né? Não, é lá não tinha idade. Aí de primeira, lá entrava na escola com 7 anos.
Sete anos. Eu lembro. Então, aí eu não cheguei. Aí ela voltou pra roça? Aí ela voltou, minha mãe voltou pra roça de novo. E... aí os mais velhos ficavam lá pra estudar, que já eram mais moços. Estudaram e ele veio embora e tá até hoje. Tá certo. É. Aí depois a mãe tornou e foi pra Itajubá, foi de mais velha. Pra? É, pra Itajubá. Tá, mas foi pra Itajubá pra... ah, mas aí ela tá bem de idade. É, bem de idade. Pra ficar na cidade pra... ficar pra ir no médico, pra ficar mais fácil, né? É. Então, mas... aí nós ficamos, aí o pai dele veio morar com nós. Aham. Que aí a mulher morava lá pra cidade. Entendi. Né? Aí eu ficava com nós no correr da semana. Aham. E aí no fim de semana ele ia lá pra Itajubá. Então, mas vocês têm telefone celular, não? A senhora tem. Agora. Agora tem. É. Ela tem. Ah, ela tem. O senhor não gosta aí. Pra ser sincero. Pra ser sincero, é. Não. Nem atender. Às vezes eu tô no banheiro, eles ligam aí pra mim. Ele manda atender. Não. Ah, ele toca, deixa tocar. Aí. Nossa, que engraçado, né? É. E o povo tudo grudado nesse celular e ele nem liga. Pra que você não atendeu aí? Às vezes é a Silvia, liga, o meu filho é de São José. É. Passa mensagem, tá lá. Dando o pitinho da mensagem, né? Sei, eu falo, sei lá, tá pitando mensagem lá, você não atendeu pra mim? E a senhora vai no zap? Vou. Vai alguma outra coisa, senhora? Não, só... Só pra comunicação. Só pra comunicação. Uh-huh. Não sei mais nada. Mais nada? Não. Tá certo. Explica pra mim, mas eu não sei, não entra na cabeça. Mas e os vídeos do Chico Abelha, a senhora já viu? Ela que mostra. Ela que vem aqui e mostra pra senhora ver. É. Ah, tá certo. E fala aí, mãe. Assiste isso semana aí. Semana minha toda lá do Paulo. Do Paulo, né? É que domingo é outra, a Nora, minha lá em Itajubá, já tinha mostrado um pouco. Uh-huh. Aí ela também veio essa semana, agora toda mostrou o resto. Legal, mas nós saímos do casamento. Eu queria saber como que foi o casamento de vocês. Teve festa, teve presente, teve música, como é que foi? Mas antes do casamento... Teve mais coisa. Eu ainda sofri um pouco. Sofreu porque o senhor teve que pedir pro sogro? Medo. Medo? Medo. Mas foi de coisa assim, do ar do tempo, coisa do ar do tempo. Né? Ah, não é do pai dela? Não. Medo não. Do que, então? Não é do casamento, não. Você não tinha certeza se ia conseguir sustentar a família? É que eu ia pra lá de a cavalo... E para chegar na estrada que vai pedrar, hoje é asfalto, mas primeiro é estrada de terra. É. Aí tinha uma porteira. Eu já comentei o negócio de porteira, né? Sim, já comentou lá. Ali atrás, no mangueiro. Aí tinha uma porteira. Aí eu tava vindo lá em cima, descendo do bairro, lá o bairro lá, Cubatão. Tava descendo. Eu vi um fogo lá aonde eu ia passar mesmo, na porteira. Então, o que acontece? O cavalo põe medo na gente. Sim, ele avisa, né? Avisa. É. Então, a hora que ele vê que não tá legal aonde ele vai passar, ele tem medo. Você bate, você dá uma cortada nele, ele vai. Ele vai, mas vai com aquele medo, estaca, quer voltar, é assim. A orelha dele não... não... Ah, que desse jeito, só pra frente. Pra frente, é. Só pra frente. E dá de pra lá, você joga pra lá, me dá uma cortadinha, vai indo de tanto, você forçar, aí ele vai. Mas aí o cabelo aí arrepia. Nossa! Eles falam que quem tem chapéu, diz que até o chapéu cai, né? Mas aí dá que... ó, meia-noite e meia, essa hora, mais ou menos. Aí, aquela escuridão... ah, porque antigamente nem carro não passava, porque não tinha uma ponte aqui para lá do Alegre. Ah. Aí, que é a ponte do rio lá. Aí não tinha comunicação de carro nessas estradas. Então, tinha o quê? Tinha pinguela, tronco? É, que vinha daqui, sair por aqui mesmo, e para ir para Itajubá. Então, não passava quase carro nenhum, fora de hora, não via carro, não via ninguém. E aí, aquilo dá aquele medo, né? Aí cortava o cavalo no couro, aí caía, passava meio de banda, meio passando por cima da beira de cerca lá e passava. Mas o problema maior é que tinha que abrir a porteira. Para abrir a porteira, você encostava a porteira aqui. Você encostava o cavalo aqui, você abria e ele passava e... chegar o rei embora. E o cavalo. Aí, essa hora, ele só queria correr. E aí, tá bom. Vem vindo mais um meio quilômetro pra frente. Lá, uma casa de... uma pessoa morava lá. Aí, uma torre de bambu. Uma luinha apagadinha. Nem meia lua, bem dizer. Uma meia lua, mais ou menos. Pititinho. Não clareava. Aí, de longe, lá, o cavalo já ficou meio ressabiado. Aí, eu falei, de novo... aí foi indo, fui apertando e foi indo. E o cavalo tinha um sistema assim. Por exemplo, se você quisesse que ele galopeasse, que ele fizesse a derradeira força de galopear, é só você fazer isso aqui com o braço. Você estava segurando a reta. Você fazia isso aqui, é o que bastava. E corria, né? É, não tinha mais nada disso, não. Aí o cabo do cabresto que dava umas cortadas.
Aí começou de novo, falei, puta merda, eu tô roubado. Aí fui chegando, quando faltava mais ou menos 40 metros para chegar na torre de bambu, a torre de bambu é assim, né? E lá meio de baixo tem um tipo uma área lá meio de baixo, né? Na beira do caminho. Lá é caminho, é estrada de terra, né? Aí quando eu vi, bem com o clarim da luz, atravessou, da lua, o clarim, atravessou uma pessoa do outro lado da estrada. Falei, puta merda, eu tô roubado. Eu abri o braço que nada, aí eu cortei o bicho, aí ele foi e passou, mas ele não passou depressa não, essa hora. Aí, quando vê, saiu o outro, aí veio juntando os dois, assim, eu ia passando, veio juntando os dois, assim. Aí na minha perna, essa perna esquerda, não lembro até que fosse agora, na minha perna, eu escutei a mão dele passou na minha perna, é que ele pegar na rédea do cavalo, e não conseguiu pegar ainda a mão dele. Mas que aí tava passando meio depressinho, né? Oh, mas meu cabelo arrepiou. Falei, nossa, eu tô morto agora. E logo na frente tinha uma casa. Mas o senhor pensou que era gente. Não, mas era gente mesmo. Esse era gente mesmo. Eu deu pra notar que era gente mesmo. Ah, eu acho que era, sim. Sabia derrubar ele, né? Do cavalo. Mas porque lá o fogo que tava na porteira, mas quando eu fui chegando, eu já não vi mais o fogo. Aí eles falam que ele, dali ele pula lá no outro morro. Lá, os antigos falam isso. Mas aí isso era, eu falei duas vezes num dia só, né? Passei medo. Aí acabou de passar essas pessoas lá, aí o cavalo só queria correr. Eu ainda estava longe ainda. Ainda estava. Você estava indo na casa dela? Não estava nem no meio. Não, tava não, no meio tava do caminho. Estava vindo, voltando. Estava vindo. Não estava bem no meio do caminho ainda. Falei, tem chão para você andar aí, você vai correr, você frouxa aí. Aí tem mais um morro grande para cá também. Um morrão grande, sobe e desce, bem grande. Eu falei, vai ter alguém no arco do... É Paulino ali que chama. Tem alguém lá no ar, ainda tem mais outro trem pra me enfrentar ainda. Mas vão devagar. Se for preciso você galopear, deixa na hora lá. Pensei, né? Enfim, mas eu vim bem. Mas e a gente passa, tipo, certo... Ah, quando foi no outro sábado, aí voltei de novo. Aí já esqueci daqui, vai. Mas eu lembrava, né? Eu lembrava. Oh, caramba. Eu lembrava, não tinha medo. Aí ia morar de novo. Mas... É, lógico, né? Sim, é uma coisa boa do outro lado. Mas a vida é um sufoco. Mas Mas o senhor nunca viu outras coisas? Foi só essa vez, não? É, de assim, de... De diferente, assombração. De diferente, assim. Que me deu um pouco de medo. Que arrepiou os pelos da... É. Mas nesse trecho mesmo, nesse trecho que eu... É caminho, uma estradinha que lá pra cima, lá, assim, da estrada que ia pra Pedralva, que você dizia, e ia lá pro bairro Batão, é mais ou menos um quilômetro, um pouco mais. Aí um dia eu tava lá na casa, na casa dela, aí vim, e armando o chuvão, a relâmpago um fim do outro. Eu falei, caramba, aí mais esse dia eu tava discreta. Aí vim. Aí chegou. Aí já tinha comprado a bicicleta. É. Aí esse dia eu já tinha uma bicicleta. Tá melhor, já tinha. Bicicletinha velha lá, né? Aí vim. Quando eu vi, começou com esse pingão. E tinha um. Passava na beira da casa do senhor, assim. E tinha um chiqueiro por lá de baixo. Um chiqueiro de porco. Uma cobertinha, assim. Aí. Quando eu vi, despejou. Despejou a chuva. Aí eu encostei a bicicleta na beira da cerca de arame, assim. E entrei dentro de que uma porca que estava lá. A porca foi meio brava comigo e aonde é a cobertinha dela? Tá enxutinho. Aí a porca pegou, ficou meio na beira da chuva lá e eu fiquei quietinho ali. Acredito que eu sentei ali, a porca ficou quietinha e não, acredito que eu cochilei, a chuva batendo, que chuvão, batendo. Aí eu cochilei ali, então. Tem essa história que eu dormi no chiqueiro de porco, vindo de lá. Uhum. Aí depois, cachorro deu, mangou bem mesmo. Aí peguei a bicicletinha e vim no bar. Ah, aqui dá. E não tinha nem pedra nas estradas, não tinha. Era terra mesmo. Ah, vim penando. Nossa, cheguei morto de frouxo em casa. Já de madrugada. Se tivesse cavalo, não ia sofrer tanto, né? Não ia, não. É. Esse dia eu fui de bicicleta. Mas aí foi quando a gente, sabe que naquele tempo, quando você tem uma coisa. Como é que a gente adora, né? Aí, não, tinha comprado a bicicleta, né? Ah, é? Aí a bicicleta é diferente. Sim. Aí, queria até mostrar para os outros, né? Mostrar para a namorada que a gente tinha comprado a bicicleta, né? Legal. Então. Vamos contar o do casamento? É. Da festa do casamento. Teve festa?
Comida. Teve uma festinha. Presente. Ganhamos presentinhos. Ganharam? Ganhamos. Tem gente que não ganhava nada. Tá, mas era muito pouquinho também. Aqueles presentinhos de plástico, sabe? De plástico? É. Ah, é? É, aquelas luzinhas de prática. Escorredor de sei. Plástico. Ah, não era um jogo de talheres, não, assim, faqueiro, não era isso? Ganhei da minha madrinha um joguinho de café. De café? Tinha bolinha, açúcar, de pó açúcar, né? Uhum. E a manteigueira. Era tudo de louça, assim. Foi o presente que eu ganhei, isso mais. E o vestido parece que foi a senhora vestido, que fez o seu? O vestido era da minha irmã mais velha, que casou. Ah. Aí eu mandei a minha tia. Ajustar. Pôr assim, tipo um tule por cima, um véu. Uhum. Pra ficar mais bonito, pra ficar diferente, né? Ah, pra não ficar igual do seu irmão. Igualzinho. É, aí só fez outro, pôs por cima. E foi o vestido. Meu. Então, sobre presente. E aí o presente foi esse presentinho bem no churuca. É, então, às vezes a turma dava assim um garrote, uma vaca, umas galinhas, os porcos. Ah, pra nós não deu nada. Não foi. Quer parar? Não, pode conversar aí, gente. Que é isso? Pode pôr lá, cachorro, senhor. Ele pode comer, osso. Cafezinho. Eu tô falando pra ele tomar um cafezinho. É, pega lá. Vocês querem tomar café? Não, eu não tomo, não. Eu já tô bom, já. Já tá bom. É, se eu tomar café daqui pra frente, já atrapalha dormir, já. É. Então, aí a gente ganhou os presentinhos, né? E no dia do meu casamento também, casou uma irmã dele aqui em São José da Leca. Vocês casaram na cidade, né? Casamos lá em Pedralva. Ah, se casaram em Pedralva. Pedralva. E a irmã dele casou aqui no Alegre. Uh-huh. E ela casou no mesmo dia? No mesmo dia. Nossa, então dividiu os famílios. Ou ia num e não. Não, aí ela foi aqui no casamento, que foi cedo, e viu, depois... foi na parte da tarde, foi tudo pra lá. Ah, tá. Aí arrumava aquelas jardineiras abertas, né? Sei. Aberta. Aberta, ela assim. Falava jardineira. Sim, eu sei como você é. É um ônibus aberto. É, aberto. É que os bancos ficam assim, você vê as pessoas tudo ali dentro, né? Tudo aberto. Aí foi naquela jardineira pra lá. Foi o povo que veio no casamento dela, foi tudo no meu. Lá em Pedral. Aí no meu teve uma festinha lá na casa da minha mãe, mas era aquela festinha bem pobre, sabe? O que que teve na festa? Ela fez biscoito. Macarrão com frango. Não fez comida, não. Ah, não fez comida? Não. Fez só biscoito, broa, sabe? Então tinha um café com leite lá. E deu café pro povo. Deu café pro povo. E mandei fazer um bolo, mas sabe que tamanho que era o bolo do casamento? Desse tamanho. Desse tamanho. Pra ter tanto de gente. E daí? Um monte não comeu, né? Olha, aí só pra cortar. Só pra cortar? Cortou ali assim. Cortou o bolo e depois... É, e pô, como é que povão ia comer um bolo desse tamanhinho? Não dava. Porque, olha, foi a jardineira cheia de gente daqui do casamento dela. É. Né? Foi tudo ali meu. E os meus convidados dos de lá. Dos dois casamentos. É. Então aí não deu pra todos, não deu pra nenhum? Não deu pra... Não, aí nós comimos. Os noivos cortou ali, nós comimos. Os noivos e comeram. E deu pra quem tava em roda mesa, acho que os outros ficaram lá pra fora, nem chamou pra dentro mesmo. E tinha aí uma... saía com as peneiras dando biscoito. Sei. Chá de erva doce. Ah, nas peneiras. É, chá de erva doce. É, punha aqueles panos na peneira e enchia de biscoito. Uh-huh. Aquelas broas. Fazia nas folhas de bananeira, sim, sabe? Sim, sim. Aí o povo encheu com aquilo, comeu biscoito, comeu broa. E não, sabe? Tinha cerveja nem refrigerante, nada disso. Nada disso. Nem pinga, nem nada. Nem pinga, meu pai não gostava. Não era de beber. Não. Meu pai, sabe, foi... Apesar dele ser músico, né? É, ele não ele era de beber, porque de às vezes o músico gostava de uma... É, mas ele não... É, existe que tem uns músicos que gostam de um combustível aí, né? É. Funciona bem com combustível, né? Não, mas ele certo, até bebia uma pinguinha, mas não era assim, não. Bebedor, sabe? Uh-huh. Algum dia, mas eu não lembro que eu vi ele pegar um copo. Você viu meu pai beber? Pinga? Não, nunca vi. Não lembro. Não lembro, eu nunca vi ele pegar e beber, sabe? Não sei se bebia quando ele saía, os outros, assim, às vezes bebia, né, que a gente não via, mas eu nunca vi ele ficar com um litro de pinga dentro de casa, assim, pra beber. O seu Teco, o senhor teve que pedir pro pai dela pra casar? Não, como que foi? Essa parte aí, às vezes, é meio difícil, né? Eu tinha muita amizade com um amigo, acho que é bem tio dela, que é o pai da moça, que esse colega meu, o pai da moça, aqui, né? Sim. Eu tinha muita amizade. E depois, naquele tempo, ele gostava, ele tinha garrafão de, acho que 10, 15 litros de pinga lá. Na casa dele tinha. Ele bebia e dava um golinho pra gente, então. Aí naquele papo, vai dali, vai daqui, ele falou, olha... Vamos lá, é brabo. Mas se você quiser que eu peça para o seu casamento, eu peço. Usava isso antigamente, Ele falou, o prazer meu, você casa com a menina lá, muito boazinha e a família muito boa. Aí eu peguei e falei, pô, se você quiser pedir, então pode pedir, né? Ele falou, então eu vou pedir e
Aí agora a resposta, não sei quantos dias que vai para te dar. Aí, bom, ele pediu, aí eu fui lá, não saiu nada. Falei, pai, negócio vai dar zebra. Então não teve resposta. Não. Tipo assim, ele pediu lá, sei lá se foi no domingo. Vou pensar. Ou segunda-feira. Aí passou a semana, né? Sério, falou assim, vou pensar, né? Aí passou 8 dias, eu fui lá na casa dela. E aí ele não falou nada. E nem ela falou nada também, certinho, não falou nada, né? Aí passou. Aí quando foi no outro dia, aí eu tava lá e mandou entrar pra dentro. Mandou chamar. Mandou chamar lá, né? Aí ele foi de bom coração, né? Aí aceitou, né? Ah, que legal. Tá bom. É, mas naquele tempo as coisas eram tão assim, meio diferente. Quando a minha irmã que casou aqui, no Alegre, aí o pai do rapaz tinha um Jeep. Você sabe que é Jeep lá de 51, a era dele? Eu Você chegou sei. A conhecer? Jeep Willys, né? É. Aquele é Jeepinho. Eu conheço. Ele tinha um Jeepinho. Daquela época. Capota. O capota de... Capote de lona. De lona, assim, isso aí. Então, vai você ver como é que as coisas eram tão simples. Aí ela foi, a minha irmã, vestida de noiva. No Jeep. É. E poeira. Vai, que... na jardineira. E poeira nas estradas. E poeira, gente. Lógico. E foi. Ela foi do jeito que ela estava. Casou e foi de noiva. No outro casamento. Ela ficou duas noivas. Ah, ela foi de noiva no outro casamento? Nem trocou a roupa. Aí, lá, acho que lá em casa já trocou. Na casa da minha mãe. Ah, tá. Trocou a roupa antes aí de ir. Aí ela vestiu a roupa. Tá certo. Então. Mas pra aí saiu da igreja daqui e já foi. Já foi. É. Que legal. Como é que era diferente as coisas, né? Por que vocês não casaram tudo dentro da igreja? Então, pra você ver. Como é que é? Então, aí, tinha um homem que tinha uma fazenda pertinho do pai dela. Aí, era padrinho dela de casamento. Acredita? Era uma caminhonete. Ela foi, ele era padrinho, levou ela. Foi engraçado, uma coisa bem simples mesmo, bem pobre, foi uma coisa bem pobre mesmo. Ela foi naquele jipinho, a minha irmã, que poeirão, e ela foi numa caminhonete, que era um homem que tinha uma fazenda por pertinho, né? Tinha uma caminhonete, e era padrinho dela de casamento. Então ele levou ela, mas tinha carro na cidade, podia arrumar, não é mesmo? Mas não sei, mas as pessoas eram bem simples. Que as caminhonetonas de lata, assim. É bem lata, simples. Sabe? E a gente... Então, eu falo... bem tranquilo. Arrumava o buquerzinho de flor, eu mesmo arrumava. Ah, e a senhora falou que a senhora que ia lá, apanhava as rosas, apanhava o A senhora mesmo que fez. É. Hoje pagam uma fortuna para arrumar. O cabelinho, né? Eu mesmo fiz, né? Do meu jeito. E caro, é. Passava um botãozinho, passava um pouco de arrozinho. E vocês estão tão bonitos ali na foto, gente. Então, e aí eu mesmo arrumei, sabe? Entrei lá no quarto, eu mesmo arrumei e já saí de vestido de noiva. Assim. A senhora passou batom? Passei um batom, passei um pouco de arroz. Um pouco de arroz. É, né? Sim. E tava bom. Que legal. Nem vi, a senhora não tem grinalda, alguma coisa na cabeça? Tô de grinalda, de véu. Tem, né? É, eu mesmo que... Eu ficava pelejando pra arrumar, eu chamei minha mãe. Vem aqui amarrar pra mim, arrumar aqui certinho. Tá ficando torta. Aí tinha uma irmã mais velha do que eu também, foi lá e ajudou. Legal. Então, aí vocês casaram, foram morar... Aí veio morar pra cá. Aqui? Junto com... Já vim, lá de... Vai morar com a sua sogra e com o seu sogro, Morei... Vai 3 anos. E como que foi a experiência? A senhora se sentiu aceita na família? Eu senti, então, assim, tinha vergonha. Vergonha? A gente era muito vergonhosa, assim, muito... Por causa do que, será? Tinha vergonha, assim, desde que não era... Porque era diferente o sistema seu. É, o sistema é meio diferente, sabe? Nossa, ia morar junto. Aqui eu voltava mais tarde. Levantar? Na casa eu levantava cedinho. Sei. Porque eu trabalhava, né, na roça. Aí aqui eles levantavam tarde, ficava deitado com o sol quente. Aí levantava, o pai já chamava cedo. Os homens já levantavam cedo. Levantava cedo, já saía pro serviço. Então a senhora, de repente, até ficava com vontade de sair com eles. Não, junto e ir pro serviço também. Dá vontade. Dá vontade, mas não tinha nem jeito de pedir, né? É porque aí não trabalhava na roça ali, as meninas. Então, ia ficar estranho, né? Ia ficar estranho. É. Mas secar arroz no terreiro, se nós secava, sabe? Aí ajudava também. Aí ajudava. Mas eles eram tão impossíveis, as irmãs dele... Eu era tão assim, acanhada, ele deixava eu sempre com o restinho, juntava aquele arroz no terreiro era de... rebocava também, para pôr arroz para secar, sabe?
Não era cimento, não. Aí, era de tijolo? Não, nem era de terra mesmo. Era de terra. Aí passava o estrume de vaca, igual a gente passava igual na casa. Igual em casa, né? É, pra não sair muita poeira, né? Uhum. Aí a gente, né, tava ali com a, na hora de recolher o arroz, eles pegavam as latas, desenchiam. E deixavam o resto aí pra senhora. Aí aquele restinho que ficava com a coeira, aquele jussaco. Sei. Ficava tudo pra mim, sabe? Aí as duas aí levavam desde lá e ficava rindo lá debaixo da, debaixo da casa. Então só sofreu com as irmãs dele, hein? Mas pra eles era tudo normal, né? Mas ele não dava uma força pra senhora? Ele não dava uma força? Nesse tempo? Não, às vezes. Ou ele nem via? Eu não contava. Ele nem via. Não, eu dava uma, que eu era sacudida mesmo. Entendi, só não mostrava isso. Não, eu aguentava aquilo fraquinha, ali, fazia. Entendi. Mas eu via que eles riam, eles falavam assim, olha lá, a deitada ficou pegando o restinho. Que aí fincava aqueles pingos, aquele pontinho do arroz na sei. Aquele pó, assim. Aí deixava pra mim, porque eles eram duas contra uma, né? Contra uma. E a essa que daí era vergonhosa. Não reclamava, né? Não reclamava, porque eles ficavam fervendo. Ah, é. Aí um dia caçaram peixe também, lambari. Uh-huh. Caçavam no corpo, aqueles lambarizinhos pequenininhos, assim. Aí levou e eu queria mostrar que eu era, né, bem... Fazia as coisas bem feitinhas. Mas caçava com o quê? Com peneira? Você pegava? É, com a peneira. Enfiava a peneira. Levava tanto de... Acho que tava limpando a valeta também, sabe? Sim. Você que juntava com os peixinhos, tudo miudinho. E levava pra arrumar. Aí eu arrumei o peixe, destripei tudo. E não tá aquele água fervendo no peixe pra lavar? Cozinhou o peixe? Aí o peixinho miudinho, cozinhou. Eu queria mostrar, assim, que eu era bem... Fazia as coisas bem feitinhas, bem lavadinho, né? Então, o quente ia esterilizar melhor, né? É, pensei que é igual a frango, você passar uma água quente, né? Pra mostrar pra sogra, né? Que... Sim. Coitado, o peixinho ficou branco. Oh, meu Deus. Bom, você aprendeu. No... Aí eu falei, sai, eu passei água quente no peixe. Não podia passar, falou, mas não podia. O peixinho era miudinho, ia, né? Fritar depois. Ia fritar. É. Mas aí eu não sei se fritou do que jeito mesmo, branco mesmo. Ou... É, dá certo. Agora eu esqueci. Esse pedaço aconteceu. O ruim só lembrou, né? É, o ruim eu lembrei, que eu fiquei, que deu vergonha, sabe, de me fazer aquilo. Tá certo. Mas aí eu não sei se fritou branco mesmo. Se fritou, se estragou e... É, não estraga não, imagina. É. Olha, aí ficou meio cozido, mas fritou, né? É. E a parte do arado que a senhora ajudava ele, como que era? Ah, é. Esse foi porque a senhora pediu ou porque ele chamou? Como que não, foi? Não, não tinha quem ajudasse, né? É, não tinha outro. Aí tinha que arar a terra pra plantar o arroz, tava no tempo já de plantar, né? Uhum. Tinha que plantar. Aí ele ia arar, eu pegava e ia lá ajudar. Deixava ela. É fácil, porque não é muito comum ver mulher trabalhando no arado, né? É. Eu nunca vi nenhuma. Nesses mutirão de aração que eu vou, nunca tem mulher. Então, é só os homens que faz. Mas, na verdade, o que ela está falando é ajudar a picar, na picadeira, né? Não, mas no arado também, porque a areia também. Ah, não é para cortar a terra o primeiro, né? É, mas ela, é mais... ela deu a mão, sim. Aquela mas... é mais pesado, né? Ela estava aprendendo, então não estava dando muito certo. Aí eu deixava, aí eu agarrava, saía fora. É. Sei, saía fora. Aí, né? Acho que ele arrumou outro pra tocar os bois e ele pegou. Uhum. Agora, na picadeira, quando ia picar... Aí é mais fácil. Aí eu ia sentada. É. Aí tem um banquinho, né? É só pra destravar. É só pra destravar na hora de virar, né? Tá certo. Aí eu ia picar a terra. Foi o dia que ela ficava aqui, que, né? Esse nome é picadeira. Não conhecia, não. É de disco. Tem seis discos. Seis discos, mas menorzinho, né? Tem seis pra cá e seis pra cá. Isso, é. Aí, a hora que junta, a cacunda dos discos fica assim, e aí as pontas, aí ela vai cortando mesmo, né? Vai moendo um pouco a terra. Vai ficando... Foi um dia que um mascate chegou aqui, que quer vender as coisas. Essas pessoas que vendem. E aí a senhora queria ir lá pra ver, eu, né? Eu tava lá trabalhando, e ela tava sozinha aqui. Menorzinha. É, e ela pequena, né? É. Aí ficou com medo, né? Daquele homem chegando aqui. Claro. Que as bolsas, né? Pra vender. A senhora acudiu. Ela pensou que era ladrão. É. Não, as bolsas. Tinha uma janela lá de baixo ali, sim. E aí eram as pedras que tinha pra baixo da casa ali, sabe? Não era, nem passei, não tinha. Era uma pedra que punha antigamente. A gente, né, jogava água, era aquele liso. Ela pulou a janela. Era a alta janela. Ela pulou e saiu correndo pra lá. Na direção de vocês. Na direção minha. É. Pra mim vir que... E deixou o menino dormindo, né? Pois é, isso que eu ia perguntar. Deixou o menino. Deixou a criança mais pequena dormindo e correu lá pra falar pra mim. Aí eu ainda falei assim, nossa, mas é o homem que veio vender as coisas.
Aí eu vim, né? E era mesmo. Aí, era mesmo. Aí eu vim, até comprei um cortinho de pano pra fazer um vestidinho pra agradar ela, sabe? Nesse tempo não, nunca usava trancar a porta, nada, né? Não existia isso. Ela, né? Ela ficava aqui, ela ficava dentro de casa, não trancava, ficava, ela saía pra fora. Mas as casas de vocês tinham chave nesse tempo ou não? A tramela. Era a tramela. Então, mas quando ia sair pra fora? Tinha chave, sim. Aí tinha chave. Aí trancava, Aí trancava. Normalmente era só a tramela. Tá. Aí quando a gente ia sair, que a gente trancava, né? Uhum. Quando saía pra pousar. Tá certo. Aí trancava. Beleza. E a música, gente? E a música? A música. Quando que vocês começaram a querer tocar e cantar junto? Aí a gente... Quando é? Porque no começo que não sobrava muito tempo não também, sobrava, né? Não sobrava tempo. Com filho, com trabalho e tudo. Mas a gente ia muito nos encontros de casal, no cursinho. Ah, vocês já frequentavam essas coisas de igreja? E a gente via aquelas músicas, a gente achava bonito, chegava em casa. Ah, vamos ver, nós cantemos aquela lá. Tava tão bonito e a gente começava... Mas aí o seu tio já tinha um violão, já não? Já tinha violão. É. Aí eu começava, né, ver se dava certo. E foi tentando. Aí a Silvia também cresceu, também ela começou a também. Ah, você ajudar. Também, Silvia? Cantar? Ajudava. Então aí nós cantamos. É uma tenista, assim, que na roça. Na roça nós cantamos. Aí ela que puxa. Ela puxa, nós ajuda. Agora. Nós ajuda, porque nós agora nós estamos esquecidos, né? Entendi. Aí tão lerdo também. Aí nós fica pra trás. Mas vocês nunca fizeram música de vocês na letra? Não. Sempre não, cantaram música dos outros. É, letra que a gente já conheceu. Tá. E aqui nunca teve Folia de Reis, Folia do Divino, Moçambique, Congadas? Eu acho até por perto, aí mais por longe. Já teve, sim. Mas nunca veio visitar aqui de vocês? Não. Aqui tinha um negócio que o senhor conta pra ele, quando recomendava as almas. Recomenda. Das almas. E meu pai participou, cantava. O senhor cantava na recomenda? Cantava. É, eu fui também. Mas é já mais recente ou é lá pra trás? Lá atrás. Era jovem ainda, adolescente? Eu acho que a Silvia nem tinha nascido. Mas era casada. Não, eu lembro que vim. Você vinha aqui? A gente tinha que ficar tudo quietinho, tinha que pagar as luzes. Isso. E às vezes, sempre na nossa casa, eles entravam pra dentro. Aí a última casa. Era a última, e davam. Fazer bolo. Uma merenda. É. Aí chamava pra dentro. Legal. Sabe? Então, vamos explicar para o povo o que é recomendo de almas, porque 99% do povo nem imagina o que é isso, nem sabe o que é. Eu vou deixar vocês contarem e se vocês cantarem alguns versinhos da recomenda, eu vou ficar muito satisfeito, porque é difícil, quem sabe, a recomenda, porque não é uma coisa comum. Você lembra? Então, os capelão, né, os... Eles que organizavam. Que eles começavam, uma música assim... Alerto, alerto, pecador adormecido. Aí como é que era o outro versículo? Ah, então, aí respondi, os outros respondiam. As outras vozes respondem. Está bem, assim, aquilo bem... Está, mais, bem, mais agudo. Agudo. Aí depois, aí vinha o grupo, me parece que acho que é de, acho que é 11 pessoas, ou é 11 tudo. Aí... Cada um tinha uma voz. Cada um tinha uma voz. É, aí começava o primeiro lá. O Santana, mãe das almas, tende piedade das almas do purgatório. Aí a turma respondia. Seja e todo pelo amor de Deus. Então, é mais ou menos assim. É, mas tem mais coisa. Tem mais coisa. Tem mais coisa. Mas parou de ter isso aí, agora não tem mais. Parou porque as pessoas antigas que puxavam. Não tem mais. Aí os mais novos não quis. Então agora, mas me parece no Machado, parece. Tem um ou outro que tá. Ainda tem. Mas só. Mas é aqueles mais velhos. Só que é diferente, o que eu já vi lá no Machado. Você já viu diferente? Já. É, porque esse jeito seu é de um jeito antigo mesmo. Antigo, eu já escutei. Antigo, é. E um rapaz que eu cantava juntinho com ele, coitadinho. Ele tá ruim, já, aqui no Pinhal, é primo meu, o Jair Custódio. Ele cantava praiadinho comigo. E... A mesma voz que. Só que eu duetava com ele. Ah. Ele cantava mais grosso, eu duetava com ele e o outro
duetava comigo, e ia até lá quem fazia negócio de turina, bem fininho mesmo, sabe? Sim. E despontando. As mulheres que acompanhavam também. Tinha mulher também, sim, junto tá, no grupo de vocês. As moças, né? As meninas. É. Então, isso era de noite. Vocês andavam com alguma luz? O que que era? Nada. Andava no escuridão. No escuridão. Não, tinha lanterna, né? Que tempo, tinha lanterna, não tinha nada. Andava. Que tinha algum que fazia aqueles canudos. Mas nós andávamos só de, assim... reunir numa casa, ó, aí é um bairro, reunir ali, aí fazia ali, ó, tá, dia agora, o outro dia, parece que era na quarta, sexta, eu já esqueci os dias. Era quaresma, né? É quaresma, acho que há dois dias, não, acho que há dois dias. As mulheres, você esqueceu, mas trazia a Luísa em cima, canudo. Esse canudo que é sabe de querosene. É. É, que as mulheres o povo também sempre usavam, fala que é os canudos. Sempre ficava mais na frente, os homens. Ou vai ver que era numa noite de lua lá, então não precisou de canudo. Na noite de lua, aí não precisava canudo. É. Mas quando estava escuro, bem escuro. A gente que tinha que pagar a luz, né? Na casa da gente, a gente chegava. E não abria a casa. Não, podia abrir a porta. E aí pagava a luz lá dentro, ficava no escuro. É. Escutando aquele povo cantando lá fora. Eu já ouvi falar alguns que botavam o nome de alguma pessoa falecida para rezar para aquela alma. Botava na porta do lado de fora. Já viu isso? Isso também? É, verdade. Isso. Então. É verdade, sim. E por que não podia abrir as janelas e as portas? Pois é, isso que eu penso. Acho que é o respeito, né? Sim. Eu acho que os que estavam lá aí dentro... As crianças ficavam tudo colhidinhas. Escutando aquela voz, né? É. Era bonito, porque era... Mas era meio demoradinho, né? Era demoradinho. Porque... Mas você falava que se a gente abrisse a porta pra ver, parecia alma. Isso, então. Diz que a alma grudava, né? É isso que eu lembro. A porta fica olhando, a alma vai aparecer. Isso aí. Por isso essas coisas. Eu acho que falava isso pra botar medo nas crianças, pra deixar, impor o respeito ali, pra não quebrar o ritual, né? Então, mas pra que servia essa recomenda de almas, assim? O que que era? Eu também não cheguei, ninguém falou nada. É, por exemplo, falar o respeito, por quê? Mas essa reza, esse sacrifício, sei lá. Era um sacrifício, né? Sair à noite. Eu acho que era certo por intenção das almas. Por intenção de quem já se foi. Se foi. Mas aí teve muita gente que falava que não podia mais, né? Lembra que chegou um tempo que fazer isso. Recomendo das almas não era uma religião. Eu sei que eu acho que teve um papa que falou que não podia mais, então, que eu não lembro qual foi. Aí tinha o Ari mesmo falou, um que era da comunidade. Veio ordem de cima, será isso ou não? É, não sei. Alguém da comunidade falou que não era para fazer mais. Isso não era uma religião, sabe? Entendi. Era assim, outras... É ordem de Roma, eu acho que é. É, que nem a Via Sacra, antigamente... O povo se organizava para fazer as estações aqui, não? Aqui nem se reunia. Faz até agora. Mas então, de primeiro não era diferente? É diferente. Fazia diferente. Agora tem um livrinho que todo mundo lê, né? Todo mundo, Da CNBB e coisa, né? Então, é tudo diferente agora. Mas agora mesmo, esse ano, nós fizemos, né? Falar em diferente, vocês mantêm um tipo de vida, um modo de vida que tem muito a ver com antigamente, né? Nós temos. Então, a humanidade está indo para um caminho muito diferente do seio hoje aqui, né? Tanto que o Soteco nem celular não quer saber, né? E hoje em dia, quem não tem celular... Nossa. Eu, quando saio na rua... Outro também que não tem celular. Outro também. Apesar de ter morado na cidade, né? Então... Não gosto. Hoje em dia, se eu saio sem celular, parece que eu estou sem roupa. Aí, ó. Eu boto a mão no bolso e falo, nossa, cadê o negócio, né? Mas porque... O que vocês acham? O ser humano está melhorando? Nós tem algumas coisas que estão melhor, outras que estão pior? O ser humano tem jeito? O que vocês acham? Eu acho que tem muita coisa que é bom, mas tem... E o que é bom? Olha, o celular é bom para muitas coisas. Eu acho que é ótimo, eu tô filmando vocês com o celular. Mas tem muitas coisas também que o celular também tá deixando a criançada... Tá? Mas então, mas não é falta dos pais estar junto com as crianças para ver aonde eles estão olhando? Então, eu acho que os pais não podem deixar as crianças. Porque antigamente os pais conviviam mais com os filhos, bastante tempo, né? Estava trabalhando perto das crianças. E hoje o pai vai para longe e larga as crianças. Porque aí os pais sempre trabalham fora, né? Vai para longe, fica semanas aí fora. E daí? As mães aí trabalham também, né? As crianças vão para creche, cresce um pouquinho, vai para escola. Fica pouco tempo com a mãe. Tá certo. Porque a mãe chega de dentro.
E de bom, o que mais tem? Não precisa plantar arroz. O Sotelo tava falando, compra no supermercado que é mais barato. É. Então, e nós só plantava, nós tinha feijão, nós tinha arroz, tudo plantado em casa, assim, na varginha. Tinha de tudo, quase. Tinha o tratorzinho aí. Que, né, arrumou um trator tinha até? Tinha trator, no tempo eu tinha o trator. Uh-huh. Aí o filho mais velho trabalhava no trator. Que legal. Arava terra pros outros, assim, pra ganhar um dinheirinho pra ajudar, né, também. Tá certo. E as coisas de ruim? Hoje. Pode falar. Ah, mas as coisas de ruim, até que não tem muita coisa ruim, não. Ah, que bom que a senhora não tá vendo nada de ruim. Graças a Deus, tá tudo. Pra nós tá tudo normal. É, que bom. Graças a Deus. Pra mim, eu acho que tá tudo. Maravilha. Maravilha. É. Né? Tem alguma coisa, né? Que, assim, mas passa também, não é coisa. É. Né? Coisa tão. Que é suportável. É, então. Coisa que dá pra levar. Que bom. Que bom que vocês pensam. Graças a Deus. E vocês vão na missa uma vez por mês? O padre vem aqui no bairro? Ah, ele vem no bairro uma vez por mês, né? Ele vem no bairro e reza a missa aqui. É, vem, nós vai também. Tem o quê? Uma capela aqui perto? Tem capela aqui na Água Preta, na casa dela, que é a sala. É, na ponte, lá na minha casa que ele reza. Naquela varanda lá. Ah, na varanda? É, pô, então sua casa é posto de saúde, é igreja pro padre rezar, que mais? Academia para as pessoas. Que legal. É catequese do lado também. Reunião com a polícia, tudo aí, com a vereadora. Reunião com a polícia. É, bem. É tudo na casa dela. Mas isso aí é por causa do jeito de vocês, né? Que vocês abriram pra isso, né? E tem o espaço. Tinha um local também, assim, adequado pra mas fazer. Vocês não construíram a casa pra isso, pensando não. Nisso. Mas aí, deu certo. Deu certo ali, que o centro mais ou menos ali, né? Do bairro, e tem um espaço, então, né? Tem espaço. Que legal. Eu falei, gente, que tava reformando a escolinha pra isso, né? Uhum. Mas não terminaram ainda, tá meio que parado. Mas estão continuando na minha casa. Tá ainda. Certo. Legal. É, legal, né? Gente, olha, eu acho que nós conversamos bastante, foi bom. Se vocês querem falar mais alguma coisa, que a gente acho que é importante, né? Tamo aí pra gravar. Eu não tô com pressa. Ah, e eu quero primeiro agradecer a Silvamara, que me convidou pra vir aqui. Uhum. Foi uma ótima dia que eu tô passando aqui com vocês, né? Uhum. E aí eu quero pedir pra vocês, pra encerrar, se você estiver inspirado, pra tocar alguma coisa e cantar, gente. Tá, eu vou porque dar uma mexida no meu queijo ali. Tá, isso, Vou mexer ele ali, depois tá. Eu aperto. Pode ser a hora que vocês quiserem, que aí não tem problema. Aí vocês cantam, então, uma música aí pra nós encerrar, né? Isso, E aí a foto do casamento, você não ia mostrar pra nada. Já mostrou? Ah, o álbum. 50 anos. Então vou mostrar agora, enquanto a senhora mexe o queijo lá. Vamos lá. Pega o que o senhor faz de tarde, seu Teco? De tarde? É. Ah, de tarde, eu sou... Fecho os bezerrinhos, pico um tratinho pra eles e... Ah, e vai aí... picar mais um trato. É. Uhum. Aí eu torno a sentar. Aí eu tive um tiragostinho, como um tiragostinho, bebo um golinho. E quando tinha a horta, o senhor que me ensinou? Eu ajeitava ali. Mas aí deu zebra a horta agora, mas vou começar a anear de novo. Uhum. Começar a anear de novo. É, porque agora o tempo secou, eu acho que dá pra pegar a anear de novo, né? É, porque uma chuvarada... Não deu certo. Esse ano foi muita chuva. Foi, muita chuva. O senhor tá falando desse negócio branco? O meu amigo em Pedralva também, que eu falei que mora no Cubatão, ele falou a mesma coisa. Deu os bichinhos brancos dentro da planta e na folha. E matou. Matou tudo. Acaba. Então foi meio geral. Eles falam, um fala querer, outro fala outro nome. É purgão, é um monte de coisa, né? Ele falou o nome, é que eu não tô lembrado agora. Ele falou o nome científico, o nome técnico da coisa, mas eu não lembro como é que é também. É, mas deu o mesmo problema. Mas eu falei, uma idade minha de 5 anos, que eu fazia alguma coisinha, mas vou voltar lá nos 5 anos de novo. É. Mas, na verdade, já está chegando nos 82, já as perguntas. Já está chegando nos 82. Não, mas não tem problema voltar para trás. Aí, no meu tempo, quando eu era pequenininho, assim, eu vou falar assim, uns 7 anos, mais ou menos 6 ou 7 anos, sei lá. O meu pai já falava, ele falava, Bendito. Bendito, vai lá buscar. Ele estava deitado ainda. Bendito, vai lá buscar as vacas. É a tempo de jada. Aí, naquele tempo, levantava, pezinho no chão, ia lá naqueles arcos lá. Aqui tanto fazia na varja, como lá no morro, estava branquinho de jada. Aí, ia lá, descarte, não tinha. Naquele tempo não tinha... Não tinha caixado, não tinha nada, né? Ela tá mexendo. É, se a senhora ficar aqui em cima, eu filmo a senhora pode, mexendo. Pode falar, eu vou mexendo aqui. Vai lá. Aí faz duas coisas. É, mas fica do lado de lá, então. Pode acho que falar. Fica mais. Então.
Aí eu subi lá em cima, as árvores tudo deitado, debaixo das árvores, lá no ar. Aí eu levantava, a vaca deitada, levantava uma, o pé tava durinho, tava igual uma jada mesmo, durinho, né? Enfiava o pé naquela monte de bosta de vaca lá, né? Ficava um tempinho ali, e lá levantava o outro, fazia mesmo, mas que delícia. Mas aí não adiantava nada. Aí pra descer as vacas, eu tinha que botar. Esfriava de novo, né? Então, é daquele tempo, a gente sofria, mas sofria com gosto, porque não reclamava nada, né? Uhum. É, tava bom. Então, aí foi passando. Aí uma vez, já tava mais grandinho. Aí meu pai levava queijo pra Itajubá, tudo sábado. Aí ele falava, Bendito, vai lá pegar o cavalo lá. Aí eu tenho um irmão, ele ainda é vivo ainda, mora em São José dos Campos. É acima de mim. Aí sempre eu ia com ele em Itajubá. Aí ele falou, vai lá. E quem pegava o cavalo é que ia com ele. Aí meu irmão queria pegar, pra ir. Aí eu peguei o cabresto na frente pra pegar o cavalo. Aí chega lá, peguei o cavalo. Não, na verdade ainda não tinha pegado o cavalo. Com o cabresto na mão. Aí minha mãe falou assim, dá o cabresto pro... Aí chama Valdemar. Dá o cabresto pro Valdemar. É ele que vai com seu pai hoje. Aí eu não quis, sabe? Não sei se eu falei alguma coisa, se eu taquei minha mãe. De primeiro tinha, atrás da porta da cozinha, tinha uma vara de marmela grande assim. Ela cortava mesmo. Cortava no corpo. Aí, é muito bom, mas se merecesse, abati, né? Aí peguei, falei não sei o quê pro meu irmão, não sei se eu joguei o cabresto nele ou no chão. Aí falou, ah, é assim você quer? Aí pegou o cabresto e foi atrás de mim. E eu fui pra banda do quarto. Lá era de porão. Nossa, é a arte. A casa, e o caminho, a estrada, é pro lado de baixo da casa. Então, o Arthur medonho. Aí a janela tá aberta, parece que eu quis pular na janela. E ela pegou pra camisa, aí ela deu uma cortada em mim, com o cabo do cabresto. Nossa. Aí deu uma cortada, né? Você tem que respeitar, eu já falei pra você que você é o seu irmão que vai e tá? Tal. Aí então ficou por isso, né? Mas e, a gente quando é criança, quando quer uma coisa, quer, né? É daquele jeito. Aí meu irmão que foi. Aí passou, aí era eu que ia. Aí meu pai, a minha mãe falou assim, ô Pedro, agora você vai levar... Vai levar o queijo? Então o Bendito vai com você. Coitado dos dois, só falar Bendito, tá? Aí o Bendito vai com você. Aí lá tinha uma loja lá, chamava Zé Correio, o dono lá. Isso era na Alegre? Em Itajubá. Ah, Itajubá. É. Aí meu pai vendeu os queijos lá, aí fui na loja. Pensa bem a simplicidade de uma criança. Aí meu pai, a coisa mais bonita que eu achei no mundo, não tinha outra coisa mais bonita. O alegria, porque quando pegou a caixinha de sapato, falei, ah, experimenta esse. E tava meio apertado. Carcei, fiquei de pezinho. Bate o pé. Ah, tá bom, tá. Aí peguei, né? Carcei, tá bom, tá. Voltou na caixinha. Aí peguei o dia que daí, numa missa, minha mãe carçou o sapatinho em mim e foi na missa. Mas ele tava tão apertado que a cova do pé fez isso assim, ó. Aí eu aguentava, beleza, sapatinho novo, né? E no primeiro dia, o povo vendo aquele sapatinho, né? O pai mais fez uma ferida, bem na desse comprimento assim, ó. Aonde que drobou aqui, ó, a sola do pé drobou, porque foi muito tempo, aquilo ali fez uma ferida, né? Eu falei, mas que gosto que a criança tinha, né? Nunca viu. A primeira coisa que viu, sofreu, mas sofreu. Sofreu feliz. É, sofreu feliz. E, e aí... Foi indo, eu não consegui encaixar mais, porque aí eu fui. Né, o pé foi crescendo, aí perdeu o sapato. Foi perdendo. Ai, ai, então. E a senhora vai cortar o queijo agora? Vou colocar o queijo lá para. Ah, vai botar na. É. A senhora vai informar já agora ou não? Ah, se quiser filmar, eu conto aqui um pouco para escorrer, depois tem isso. Vai informar, né? É, tá. Aí eu deixo eles correndo aqui um pouco. Ah, eles correm um pouco depois que a senhora. Aí depois que eu ponho na forma. Eu acho que quando eu fazia, eu já pegava e já ia colocando na forma. Não me lembro, acho que era. Você punha em outro lugar para escorrer, se era num pano. Não, tô tentando lembrar se eu punha no pano ou não. Aí eu faço aqui, ó, você vê. Eu acho que eu batia bem a massa, que daí separava bem do soro. Já separava, né? É, alguma coisa assim. Ou eu botava mais. Eu também vou mexer agora, né, pra você ver.
É, sabe o que eu acho que eu fazia? Eu pegava numa peneira, eu pegava a massa numa peneira e já colocava dentro da... De pouquinho em pouquinho, assim que eu fazia. Tô tentando lembrar que faz tempo. Então você lembra, você fez também? Eu fazia, faz uns 30 anos, eu acho. É, mais que 30 anos eu fazia queijo, Mas tá firminho. Vai dar um queijo do que, meio quilo? Dá de um quilo. Vai dar de um quilo? Com esse tanto de leite? É. Nossa. Mas só que se, o queijo assim, não dá um quilo. Aí a senhora vai fazer dois quilos. Vou fazer, entendi. Esse tanto de leite vai dar de um quilo. Sim, mas... Mas ela faz duas fontes. Mas 5 litros de leite vai dar um quilo de queijo? De queijo. É, mas depois ele vai, que vai perdendo soro, ele fica mais leve, né? É, não, mas aí um quilo mesmo do queijo. Dá um quilo mesmo. Um quilo feito já. É. Mas então esse leite é bom mesmo. É bom, é gordo. É, leite de vaca que come bem. É. E aí? Aí, pode mostrar. Agora vou mostrar as fotos. As fotos que foto você quer mostrar? Do casamento de 50 anos deles. Ah, de 50 não. Eu quero ver o casamento do casamento mesmo, não tem? Ah, do quanto? Do primeiro, casou? É. Ah, tá. 50 anos é ontem. Ah, não tem foto. Só aquela fotinha que ela é pequenininha. A única foto. 50 anos foi ontem. Foi ontem? É tudo moderno. Eu gosto das coisas antigas. Eu só quero achar aqui uma que tem os filhos. Peraí, tem que mostrar pra ele. Os filhos, os netos. Ah, os netos. Vamos mostrar os netos que eles vão gostar de aparecer no vídeo, né? É. É neto, esse esse é filho, esse que é o marceneiro. Esse que é o marceneiro, que mora em São José. Essa é a Silvana Sinara, minha irmã. É a irmã sua. Irmã. Isso aí, onde foi? Em Pedralva? Em Pedralva. No mesmo lugar que eles casaram? No mesmo lugar que eles casaram a primeira vez. Esse é meu olha, filho. Olha, gente, como vocês... Isso aqui era vocês com 50 anos de casado. É. Faz 10 anos. Faz 10 anos, olha. Aqui, ó, minha filha, minha nora, meu filho. Essa que tirou o sangue de sua mãe. Essa aqui que é Mayara? Mayara. Isso. Capaz de minha mãe lembrar se ela ver. É. Deixa eu passar uma que tá tudo... E aí teve festa nos 50 anos. Ah, fizeram uma festa, mas foi os filhos que fizeram. Isso aí foi tudo surpresa, mas nós nem sabíamos. Os filhos que fizeram, é. Ah, é. Aqui tá os filhos. Ô, Silvamara, me fala uma coisa. Tem muitos filhos que não gostam que os pais fiquem trabalhando com essa idade. O que você acha disso? A gente já falou isso pra eles. Tudo fala. Meu pai, que ele fica mexendo com criação, que é perigoso também pela idade. Ele fica lá, né, cortando o trato, naquela máquina. É perigoso uma hora, né? Então a gente já falou, meus irmãos. Mas daí, vai botar alguém pra ficar junto com ele? A gente fala pra diminuir, tipo assim, deixa só uma vaca pra tirar o leite. Só pra despesa? Pra despesa, diminuir o... E cortar o trato no facão? Então, aí, né? Perigoso também, tudo é perigoso, né? É. Mas não é o gosto dele? Ele gosta. É o gosto. Ele falou que enquanto eu tiver com saúde... Então, isso que eu penso. Ele estiver aguentando, ainda falou... Enquanto eu estiver aguentando, eu quero fazer. Pois se ele parar, ele falou que fica doente. É. Mas ele tá certo. Minha mãe, por exemplo, ela tem 87 anos. Ela tem problema na perna, guia, vai pra baixo e pra cima. Uh-huh. Eu sei não, que deixar. Eu não penso jamais em falar pra ela parar, a não ser que ela tivesse gagá, tivesse passando com sinal fechado, entendeu? Aí sim, mas né? Mas a cabeça tá boa. Cabeça tá boa, o corpo também tá funcionando, tá respondendo, né? É, a minha sogra, essa daqui, ó. Essa aqui, sogra. Essa é minha sogra. Tem mais grandona aqui, ó. Ah, é. Aqui tá parecendo mais ela. Aham. Uh-huh. Essa é a mãe do Frauzinho. É essa aqui, né? Essa aqui. Essa que tá morando agora em... São José do Alegre. Mostra o que legal. Eu tô tocando o berrante pra ele dela. É o meu filho, esse aí, marceneiro, tocar o berrante na hora que aí eles fizeram tipo assim, casa. Ah, ele tocou? Sabe? É que ele gostava muito de montar em boi, sabe? Sei. Ah, ele montava? Montava. Isso é perigoso, gente. Montar em boi, você desculpa, é mais perigoso do que trabalhar no dia a dia aqui, viu? Então, mas aí parou com isso, porque também não tem mais tempo aqui, agora. É. Que filha, legal. Né, nós três, as mulheres. As três. E os quatro homens. É. Agora esse bolo, sobrou, né? Sobrou. Que tinha pra cortar. Aí, ó, você vê no casamento. Faltou, né? Deram um bolinho, assim. É. E aqui teve bolo pra todo mundo. Essa aqui é minha irmã, que era mais velha do que eu, que já faleceu, hein? Já foi. E o irmão. Só que esse irmão tá Esse irmão tá vivo. Tá. Agora essa minha irmã morreu. Esse irmão mora onde? Mora pertinho de Pedralva. Pedralva? É. É engraçado, a gente vê umas pessoas, parece que já conhece, né? Conhece, né? Parece, como é que você conhece? Parece. Quando você já viu ele mesmo lá pro lado? Pode ser que eu já vi mesmo. A senhora tem aquelas formas de... Vou pegar a forminha lá e já vou pôr na forma, tá? Ah, esse aqui já tá bom pra pôr na forma. Essa vassourinha de rabo de burro? É, aquelas vassourinhas que a gente corta, né? A senhora mesmo que cortou.
Não, isso aqui é, até foi uma amiga da Silvia que deu pra Silvia, deu pra mim. Mas eu corto também. A senhora corta também. Eu corto. As meninas acham bonitinho, eu corto, faço pra dar pra isso. Pra é, fazer. Mas é bonito mesmo, é, né? E é prático. De fazer varrer o fogão, né? Ela é bem jeitosa pra o que serve, né? A senhora acende o fogão todos os dias, ou dona Nácia? Ah, acendo só... Eu não gosto muito de fogão de lenha, mas porque só tem dois, fazer o acender fogo. Ah, dá muito trabalho. Dá trabalho, né? É. Aí eu gosto de acender, assim, quando tem bastante gente, que eu vou assar as coisas muita carne ou feijão, né? Aí eu ponho fogo, empurro bem lá pra dentro, aí esquenta, dá pra assar até leitão, as coisas. Tá certo. Quando tem uma carne, passar um pernil, né? Aham. Aí a gente põe lá. Pra... Eu vou pôr na forminha agora, vou pegar a forminha. Ô, Flauzino, e se vocês quiserem contar a história hoje, tudo bem. Já emenda aqui. Só que lá, né? Na casa de vocês. Legal. Mas nem quer fazer tudo, né? Não, eu não tô com pressa. Nem quer fazer queijo, nem quer... Não, tá tudo certo. Ué, mas isso aí já é... A senhora vai tirar esse... Vai tirar esse daqui. Esse é de ontem, não? É, tá no saquinho, pra mim, sim. Esse é de ontem? É, de ontem. Uau. Ele já tá durinho, né? Já, sim. A senhora dá uma apertadinha nele? Aí eu aperto. Aperta pra ficar bem firminho. Você quer comer um queijinho igual com doce? Aí você... Mas agora não, acabei de almoçar. Depois, né? Depois, eu acho que é melhor depois. Depois tem que entrar a música aí? É, depois da música, tudo. Aí, do jeito que eu tô vendo. Tá certo. Hoje em dia tem umas formas que é furadinha embaixo, né? A senhora não gosta dela. Ah, tem a furadinha, mas ela é muito alta e... Ah, tá. Muito... É. Eu já gosto mais dessa aqui. Isso aí é cano de PVC, né? É. Não, cuidado pra querer, não. Cuidado. Já tomei bastante água. Olha que queijinho. Firminho esse queijo, né? É um queijinho bonitinho. É. Não, não quero não. Não, não. Ontem deu dois. Hoje vai dar dois também, né? Hoje capaz que vai dar dois também. Ontem a Wanda que pegou. Você pegou anteontem, né, assim, o leite. Então, as vaquinhas dá pouco, mas tem que dar. Até que dá gente. É, alguma coisa dá, né? A senhora come queijo todo dia? Não como. Não. Pior que eu faço, a gente fica esquivada. Sexta-feira? Corto o dia que eu corto pra turma comer e eu como um pedacinho. Come um pedacinho, só pra ver se só, o sabor ficou. É, só pra comentar, né? Pra ver que jeito tá. É. É, eu fico medo, né, de do que ele não tá... Já vou deixar o final de semana. Aí, pra você ver, já fica... Aí eu vou lá passar o fim dia das mães da minha... Vamos o Tanjubá? É, o Tanjubá, aquele baixinho. Ah. Sábado e domingo. Sim, você vai viajar, certo? Ele vai na casa da mãe dele, passar o... É, dia 14, dia das mães, ele vai passar também. Mas tem um padre de Itaipá pra fazer só agora. Aí a senhora aperta só agora, depois não aperta mais. Depois não aperta mais, não. Não sei que dia que é. Eu viro ele. É ele que vai vir. Ah, vira. Só ele vai ver como é que tá funcionando a. Eu tenho a forma de pressa, pra entender. Pra cantar. Pra cantar. Ah, vai dar mais que dois, não vai dar não. Isso aí parece que deu mais. Mas aí vai apertando que vai... É, aí você fizer um queijo mais apertado, né? É. Se vocês quiserem cantar uma música religiosa, pode ser também, da igreja. É, mas sabe, só tem igreja mesmo, minha filha. Ah, então tá, pode ser. As músicas de... Sim, mas aquela entra na cabeça, nossa. As outras não entram. Não. É aquela que eu mandei. Você mandou, não era, não, acho. Era aquela que Deus enviou, né? E eu... Ah, eu não lembro, é. Ah, porque ele vive? É. Não, mas então tudo bem. É melhor que seja de igreja mesmo, porque daí não tem direito autoral. É. Então, a Rocha foi experimentar. É. Imaculado. Maria de Deus.
que lindo, é, gente. O comecinho ficou meio... Deu meio errado. Mas certo, tinha que apagar isso aí. Depois ele corta o comecinho. Né, deu uma errada no verso. Falei muitas vezes. Não, e outra foi também... Aí você esqueceu do verso, deu uma parada também. Mas eu não sei o que, que eu tenho que cortar, porque pra mim é o jeito que é. Agora, se vocês quiserem que fique olhando, perfeito, tá, vocês podem tocar o violão. Eu lembro, assim, a sua mãe ia começar o verso, não é? É, isso eu esqueci, deixa eu tentar ajudar. Mas isso é a vida real, gente, porque ninguém lembra tudo. É o jeito que vocês são. Agora vocês cantam. Eu acho mais bonito quando aparecem essas coisas. De verdade. Por isso que eu falei, né? Eu sou canhado, tenho vergonha de fazer as coisas erradas. Mas não tá errado, não tem. O que é errado? Porque, na verdade, o que importa nisso é a fé que você toca, né? O que, que move a gente a tocar e cantar. Isso, eu tava pensei nisso. Tava vindo fumaça nele. Não, até que dá. O senhor Caramelo, lá, acho que pra tirar da carreira de frango, isso aí é frito lá no canal. Vai lá pra dentro. Agora vai ficar mais bonito assim, né? Deus enviou. Deixa eu ver, fala pra ver. Você tá editando. É, fica ressecando, né? Tá apertando mesmo? Vou passar aqui. Ah, pode passar, Fia. Tudo é normal aqui, não tem nada errado. O senhor, a gente começa, Deus enviou, né? Seu filho amado. Deus enviou. Eu achei que ia começar lá no livro. Aí eu vou acompanhar você, você vai encarregando. Porque... Você Deus vai também? Viu, mesmo, né? É Deus enviou que começa, né? É. Quer que eu vou junto? Deixa os dois. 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 Saiu bom? Mas saiu certo. Pra mim também. E aí, Silvamara? Você prometeu que vai cantar uma com eles. Agora. Bom, tem que cantar uma. Vamos cantar uma, então. Sim, e agora dependendo dessa uma, tem que vir qual Santa a posição. Santa Maria, você já cantou, né? Isso, só tá isso tá legal. Será que aqui vai sair? Ou é ou não é aqui? Vai, escreve no tiro aqui. Ensaia primeiro, então. Então faz isso. Dá um saidinho, vai ver se dá pra sair. É isso, então. Tá certinho. Então agora começa, né? É. Isso aí, agora tá valendo. Tá valendo. Santa Mãe Maria, nesta travessia, curva no seu manto.
gostou de tocar. Tá bom, ué. Agora ele perdeu, hein? Costa na garganta. Gente, mas era isso aí, era só pra finalizar o vídeo. E a sanfona? Eu vou pegar a sanfona, pra pegar um pouquinho. Ah, quer pegar a sanfona? Oba! Eu pensei que não ia ter sanfona. Meu pai também tá ligando na foto. Aonde? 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 Ali na parede, ali. Meu pai. Esse aqui é o pai. É. Com essa sanfona aqui. Ah, é com essa? É. É outra foto essa, é, né? É, quando aquela... ele era novo, olha pra você ver. Os tempos que eu tocava nos bailes. O seu pai é o que tá na... Tá aqui sanfona. Tá sanfona. O outro é tudo primo. Que legal. Eles tinham um conjunto. É, um caviola, um outro violão e outro pandeiro, lá na Aparecida do Norte. Que maravilha. Foi o dia que ele comprou essa sanfona aqui. Ah, foi o dia que ele comprou. O dia que ele comprou. Eu tinha 10 anos. Olha o tamanho da sanfona, gente. Eu tinha 10 anos, né? Chegou com a sanfona lá em casa. A senhora já gostou da sanfona? Já gostei, já comecei. Ele tocava. É. Aí eu comecei a querer. Começou a querer também. Mas não aprendi. A gente não aprende. Não, porque né? A senhora era pequena também. É, era pequena. E até agora aí aprendi um pouquinho quando eu era mais moça. Agora os dedos ficam meio duros, sabe? Uhum. Mas já toco. Alguma coisa sai, né? É. Então, podia cantar, podia só tocar com a sanfona, já que não tá afinado com o violão. Eu vou ver, vai dar um tom ali. Só vai tentar. Vê se eu tá. Não sei afinar um com o outro, eu já não sei fazer. Ah, é. O meu sogro é assim, ele fala, bate só uma primeira corda só. Bati só aqui, aí dali, pai, aí no resto. E ir embora. Aí é beleza. Toca aquele pedacinho da rosa. Nossa. Não, mas às vezes né, o violão tá no ar da sanfona, mas mistura o barco. Saiu bom. Misturando o barulho, né? A sambinha que eu tocava também. Thank you.
Corta. É. Corta o outro. Corta o outro quarto. É, a outra cortou, né? Isso aí é alguma música conhecida? Não, é só o ritmo. É, só pega, fica ali na cabeça. É o ritmo que fica, né? É, ficou guardado. Assim, eu acho que eu vou usar no vídeo isso aí, então. No começo do vídeo já. É. Ficou legal, já deu um minutinho de música, acho, né? Uh-huh. Fica legal. E aí, desenferrujou o dedo? O dedo tá meio enferrujado, né? Agora, né? Ah, cada coisa é um pouquinho, mas pra filmar não dá certo, sabe? Por quê? Aquele, fica nervoso? É, não, luz, né? Aquele cor de boi, tudo eu toco um pouquinho. Sei. Mas toca em banana, sabe? Aí faz igual aquela hora, vai tocar... Parece em banana aqui os dedos, não dá... Só pra fazer barulho é, tá aí, feia, né? Não, né? A gente tem que usar essas gaitas pretas, tudo você tem que usar pra fazer as voltas das músicas. Uhum. E a gente não aprendeu. Meu pai fazia tudo. Ele tocava aquilo, sabe? A senhora toca só nas brancas? Aí eu tô fazendo só nas brancas. Só nas brancas. Aí não dá pra fazer as voltas. Falta uma melodia. Pra fazer a certo. É, certo. E aí eu tenho um neto que aprendeu igual eu também. Sim. Um dos mais novos, sabe? É. Ninguém aprendeu dos meus filhos, ninguém aprendeu. E eu tenho um neto que já mas toca igual eu também, assim. Mas vai aprende... nas pretas. Ele aprendeu olhando a senhora ou não? Olhando e no celular. Tem, no celular. No celular, é. Mas ele vai aprender, mas que ele é novo, né? Tá. Eu, desde pequeno, só aprendi meu pai ver ele tocar. Né? E mas a senhora não podia... usar o celular, nada. Pra não enferrujar o dedo, tem que tocar mais. Pegar todo dia, né? Pegar todo dia. Agora eu passo mês, não põe a mão. É. Ele vem aí, vai lá no quarto, pega a sanfona, vem, põe aqui, toca. E eu tô indo na cozinha. Fazendo... Ele toca nessa sanfona? É, o menino. O neto, uhum. É gosto de vir que tocar. Mas tem é tudo, cada coisa eu sei um pouquinho. Aquele cor de boi, sei. Eu toco um pouquinho, cada música, quer dizer. É só falar, eu preciso lembrar do livro. Era o então. Não tá? Deve tá, acho que ele ensinou que disse. Parece que tá. Eu acho que tá, sim. Vamos encerrar então, gente? Vamos encerrar, né? Agradecer mais uma vez vocês pela hospitalidade, pela alegria, pelo carinho aqui de receber nós do canal. E esperar que vai sair um ótimo vídeo, porque vocês são muito simpáticos. Então. Quer falar alguma coisa? Ah, muito obrigado, né, por você ter vindo aqui também. A gente fica contente, né, de
receber você aqui, né? Legal, mas tudo, eu... Achei muito jóia, muito gostoso. Eu que agradeço. E passa o dia a gente nem... Nem viu. Que bom. Um dia lindo desse também, né? Um dia lindo, né? Graças a Deus, dando saúde, né? Deus dando força, dando saúde pra nós. Legal. Né? E pra gente ver depois esse vídeo, né? Os filhos da gente ver. Isso, é. Né? Fica uma memória, né? É. Fica na história, né? Seu Teco, obrigado, então. Suas histórias vão ficar gravadas agora aí. Então, Silvamara, diga. Eu que agradeço. Eu fiquei muito feliz, muito contente. Pra mim foi motivo de alegria a sua presença aqui. Essa diversão que nós tivemos aqui, para mim foi ótimo. Que bom. Então, seria um prazer se fosse, assim, possível ter uma outra data de novo, enquanto a gente está com essa exposição aqui. Ué? Vai ou não vai, mas vai. Convida eu quando for matar o porco, então? Ué, mas aí vai demorar, tem que vir antes. Antes? Até engordar o porco, né? Até engordar o porco vai demorar. Ah, não. Mas na próxima, que for com o porquinho tiver gordo, na hora de for comer uma carne de 10, você vai vir sim. Deus quiser. Então, às vezes quando passar uns romeiros por aqui, algumas coisas que aconteçam assim, que seja uma coisa que seja da tradição, que lá de trás, entendeu? Que marca, né? Aí sim, seria legal, né? Alguma reza que vocês vão fazer, alguma festa. Não sei se tem festa Santa Cruz aqui. Agora vai ter a festa, agora vai ser sábado. Do quê? O terço Santa Cruz, agora vai ser no sábado. Ah, o terço Santa Cruz. É, tem duas Santa Cruz ali, pra lá da ponte, daquela ponte que eu falei. Eu parei e filmei uma Santa Cruz ali, no caminho, vindo pra cá, pro lado direito. Ah, não, o que você vê, a que a gente reza é outra. É outra. Na frente. Aí vai ter, sabe, são quatro festeiros. Cada cruz tem dois festeiros. Escuta, mas daí tem alguma coisa além da reza? Aí a gente faz a reza do texto. Levanta o mastro, não? Levanta. Levanta o mastro, estoura o rojão? Também. Também. Aí depois a gente tem os comes e bebe, né? Legal. Legal, é. Beleza, então, quem sabe, eu não garanto porque tá meio em cima no sábado, né? Mas... Mas aí, né, Silvia, é sorte dá o ramo, né, para outro, no outro ano. É, marca outras pessoas. Mata pro outro ano, é. É, pra outras pessoas. Legal. Fazer o terço. Beleza. Vai passando, sim. Sabe? De... Então tá bom. Silvamara, então obrigado de você ter entrado em contato. Foi um prazer, né, a gente ter recebido você aqui. Igualmente. Foi muito bom. Foi muito bom, né? Escuta, vamos fazer uma foto vocês todos aí? Você também. A gente quer tirar uma depois vocês também. Ah, também eu aparecendo, né? É, passa o tiro, né? Pode ficar com a sua foto. Serve, pode ficar com os instrumentos na mão. Tudo bem. Isso, os dois. O casal juntinho. Quer ficar com o violão? Certo. Não, tá bom assim, porque o violão vai ficar muito... Assim ficou legal, ficou legal. Ficou bacana, ficou a família. Gente, obrigado, é isso aí. Pronto. Tá bom.